Aqui. Boa noite, gente. Tudo bem? Obrigado pela paciência. Já vi que tem alguns colegas que estão aqui para nos assistir. Flávio, tudo bem? Luan, Stephanie, tudo bem? Chegamos ao Luiz através da Stephanie, né? Obrigado pela indicação. Gilvan, tudo bem? O André. Lucas já está aqui há algum tempinho também. Luciano, boa noite, tudo bem? Jorge, Diego, tudo tranquilo? Agradecer a quem não colocou mensagem também, mas também está assistindo. Yuri, tudo bem? Jéssica, boa noite. Então tá, gente. Obrigado pela paciência de vocês, né? A gente estava fazendo os ajustezinhos aqui, estava conversando com o Luiz sobre a plataforma, né, que a gente utiliza para fazer o streaming aqui. A gente estava fazendo o testezinho de exibição de PowerPoint, né? A gente estava combinando as perguntas, estou brincando. E enfim, primeiro de tudo, né, gente, obrigado pela presença de vocês, né? Isso aqui é um ambiente de aula, né? Para quem está assistindo fora do contexto, né? A gente está fazendo essa live em função de uma disciplina de um curso novo da Faculdade Senac Porto Alegre, que não mais é faculdade, agora é Centro Universitário Senac. E dentro desse contexto, né, de centro universitário, nós temos os novos cursos, que são os cursos de ciência de dados e o curso de defesa cibernética. Começou agora no 2022-1. Nesse sentido, a gente tem algumas disciplinas novas que foram inseridas, né, não só como disciplinas do curso de defesa, mas também disciplinas disponíveis para os outros cursos, né, de administração e análise e desenvolvimento de sistemas, sistemas para internet. E o curso de redes de computadores. E a gente sempre procura, né, trazer os nossos convidados dentro das disciplinas para falar sobre aquilo que eles vivenciam no mercado de trabalho, né? E isso vai diretamente de encontro à missão do Senac, que é a preparação para o mercado de trabalho, né? De bens, serviços e hotelaria. Nesse sentido, então, Luiz, agradeço o teu. Teu aceite de convite, né? Foi um bate-papo muito rápido nosso, em acordo ali pelo Whats, né? Rapidamente a gente definiu data, definimos o escopo da apresentação, e é um prazer imenso estar te recebendo, né? O Luiz, pessoal, ele tem formação em desenvolvimento de sistemas, e aí uma coisa bem bacana, tá? Até para passar para vocês, o convidado da nossa semana passada era, ele tinha a formação dele. Iniciada no curso de redes, que é um curso mais voltado para infraestrutura. E aí a gente tem o Luiz hoje, né, que vai trazer uma visão divergente em formação, mas convergente dentro do escopo de segurança, tá, de análise de vulnerabilidades. Então vai ser bem interessante a gente confrontar a visão que a gente teve do Ederson, que é um cara que vem de infraestrutura de redes de computadores, com o Luiz, né, que tem a formação dele iniciada lá em desenvolvimento de sistemas, né, até chegar em duas especializações, uma em hardware hacking, né, que é, traduzindo, é para pegar e fazer alterações em hardware, entendimento de hardware, né, não só para os escopos de visão ruins, né, mas também para entender como as coisas funcionam. O hacking na sua, no seu estrito senso, né, no seu sentido estrito. E também o Luiz, ele tem uma formação em segurança ofensiva, né, que é um dos escopos que a gente vai desenvolver dentro de uma disciplina que acontece no próximo semestre, né, que é a disciplina de segurança ofensiva. Tá? Então, Luiz, obrigado assim pela tua presença, pela tua disponibilidade. Prazer imenso te receber aqui para falar com os nossos alunos, tá? E fica à vontade, né? O pessoal vai perguntando, né? Eu vou ficar como moderador aqui. E à medida que o Luiz for falando, se alguém quiser trazer perguntas, eu abro o microfone, pergunto para o Luiz. Vocês fiquem bastante à vontade para fazer os questionamentos. Valeu, Luiz. Obrigado. Tua. Valeu, valeu, boa noite, pessoal. Estamos aí, vamos falar um pouquinho da minha trajetória aí, só um pouquinho sobre gestão de vulnerabilidade. Se o áudio estiver ruim, alguém se contata com um barulho aí, me avisa aí que estou com o teatro ligado aqui, qualquer coisa, o áudio fica mais claro. Então,
O Márcio falou do hardware hack, é aquilo, a gente aprende a rodar o Doom na impressora, né? Um joguinho na impressora. Mas é uma baita posse. Então, eu tenho formação, eu comecei. Eu não gostava da STI, para ser bem sincero, né? Para ser bem sincero. Eu queria montar uma empresa, queria fazer administração, algo completamente fora disso, né? Tanto é que eu fiz. Eu não sou formado, mas cheguei a fazer relações internacionais, então é um curso completamente fora de TI. Entrei, né, na área de tecnologia, para não ficar sem fazer nada. Gostei, estou aí, não pretendo sair. Então, eu tenho toda a perspectiva de análise de sistema, desenvolvimento, criação, né, prototipagem, tudo até a entrega final do produto. Tenho a pós em forense, até hoje, antes de iniciar essa palestra, estava no evento da OAB, né, OAB Summit lá. Palestras sobre NFT, palestras sobre tecnologias voltadas para o direito, né, provas digitais, a questão de ata notarial, né, como para testar a prova, né? Então, algo muito, muito bacana, né? Como se a gente tivesse ali. Como não? A ideia ali era fazer uma conexão entre o pessoal da TI, né, entre a gente e o pessoal de direito, que querendo ou não, tem uma rixa, tem umas briguinhas aí, mas a gente está tentando desconstruir isso, né? E aí, feito isso, eu não finalizei, mas cheguei a cursar um curso de mestrado pela Unicinos, né? Então, eu mudei de tema 3 vezes. Fui fazer sobre segurança da informação com inteligência artificial, né? Hoje a gente tem empresas pioneiras nisso já, inclusive no próprio Vale do Silício, para poder identificar ameaças sem a interação do usuário, sem eu estar lá falando com o Márcio de Márcio. Olha, cara, a gente identificou aqui, tu clicou no e-mail, a gente precisa que tu apague o e-mail ou que tu coloque isso no filtro de spam para não acontecer mais. Só que não é essa a ideia da ferramenta, né? A ideia é tu poder tomar toda uma atitude ali baseada em fortes evidências, né, em fortes análises, sem a interação do usuário, da empresa ou de pessoas, né? Eu quero que uma máquina seja capaz de tomar essas decisões. É um grande desafio. Hoje a gente não tem algo, não chegamos nisso ainda, né? Até porque, querendo ou não, custa caro, é um projeto de pesquisa grande, mas é uma área que está se desenvolvendo, né? Juntando essa a inteligência artificial e segurança da informação. Depois disso, eu trabalhei em cima com a Internet das Coisas, né? Estudei especificamente o LoRaWAN, né? O protocolo LoRaWAN. E é basicamente um protocolo que envia pequena quantia de dados, digamos assim, num grande range, né, de distância, né, em grandes distâncias. Então, isso é muito utilizado em lavouras, controle, sei lá, de gado também, porque não. Enfim, os usos são diversos, né? Só que acabei não finalizando. Pô, várias questões, muita, muita coisa. A área de tecnologia nos desgasta de um jeito que não tem. Tu tem que estar sempre te atualizando, até multidisciplinar, né? Não tem essa de, ah, eu não conheço. Cara, daqui a pouco tu tá obsoleto, não consegue mais emprego, não tem. Então tu acaba perdendo espaço no mercado de trabalho, né? Não quer dizer que tu vai efetivamente perder emprego, mas acaba sendo ultrapassado. E aí, já na graduação, já estava focado nessa parte de segurança cibernética, querendo hackear as coisas aí, invadir sistema, então estava pesquisando, fazendo meus laboratórios, mas depois acabei dando uma trégua, né? E eu sempre trabalhei com infraestrutura, sempre trabalhei com infraestrutura, né? Ou seja, toda a parte de suporte quanto construção de redes, a parte de topologia, gerenciamento, enfim, né? Trabalhei um pouco com cloud também. E aí, vim para a empresa. Hoje eu trabalho na CyberScope, que é uma empresa de Portugal, né? Então a gente é focado na parte de defesa cibernética, em SOC como serviço. A gente tem todo um centro de operações de segurança e a gente oferece isso como serviço, né? A ideia também nossa é entender a questão do cliente, iniciar a monitoração e, aos poucos, em conversa com o cliente, entender quais são os pontos cruciais da infraestrutura dele, né? Para onde a gente deve olhar? Então, a gente começa ativamente e começa a direcionar, né? Eu preciso ir para esse lado aqui, isso aqui não é tão importante. Então, a gente acaba afunilando,
né? Porque querendo ou não, a gente não vai conseguir monitorar tudo. Eu prefiro monitorar algo do que nada, né? Eu preciso ter uma visão do meu negócio. E é meu primeiro emprego, vamos colocar assim, né? Efetivo na área de segurança da informação. Nunca trabalhei profissionalmente, sempre foi pesquisando, sempre foi algo muito autodidata meu, né? Principalmente inicialmente focado na parte de conscientização, né? Estudando ISO 27001, 27002, procurando conversar com empresas e tentar inserir isso, porque, querendo ou não, a gente sempre fala nos cursos de segurança que o elo mais fraco é o usuário, não tem, é o pessoal. Tu pode ter a tecnologia mais avançada, tu pode ter, seja um endpoint, um firewall ali, um EDR, um XDR, seja lá o que for, né? Mais avançado no mercado, só que tu tem teu usuário lá, clicou no negócio, espalhou um ransomware na rede, por exemplo, acabou com a tua empresa, aquilo lá não serve para nada, gastou dinheiro à toa, por assim dizer, entende? Então são pequenas coisas ali que. Por anos e anos eu vejo profissionais muito conceituados no mercado falando sempre a mesma coisa. Cara, conscientiza o teu usuário, foca em treinamento, né? Claro, tu não vai deixar de comprar ferramentas, de adquirir ferramentas ou de melhorar teus processos internos para poder ter uma segurança. Isso tem que ser feito, mas tem que ser feito planejado, né? Não é porque surgiu uma ferramenta excelente no mercado que eu vou lá contratar. Espera um pouco, eu preciso disso, né? Ah, eu posso fazer isso com open source, que a gente vai olhar aqui também depois? Posso. Eu falei, mas eu tenho um profissional que tem capacidade de olhar para isso, não que seja especialista, mas que possa, digamos assim, se virar e ir atrás? Tem, beleza. Vou atrás porque eu vou ter muito mais benefício do que gastar muito agora e ficar com alguns processos ou umas questões engessadas, né? Porque grande parte eu não digo, né? Mas ferramentas privadas assim, ela tem um escopo pré-definido já. É aquilo e não tem choro, digamos assim, né? Diferente de uma ferramenta open source, tu consegue customizá-la, consegue, né? Fazer o customizar algo para tua necessidade, para a necessidade da empresa. Então, Márcio, a trajetória não foi fácil. Não vou te dizer que não foi fácil. Hoje, o acesso para a área de segurança da informação tá. Vou te dizer que está muito mais fácil do que antes, né? A gente tem um déficit enorme de profissionais. É aquela questão de se forma muito profissional, mas a qualidade é pouca. Então, tu tem a empresa que precisa contratar um cara especializado ou que tenha os requisitos mínimos, né? E a pessoa ali que fez um cursinho básico e se acha, enfim, a gente tem essa questão de ego, querendo ou não, na área de TI, né? Também. E sou o grande hacker, digamos assim, né? Não é bem assim. Acho que tem nós, como profissionais, né, da área de segurança, a gente não fica parado. É ideal que a gente saiba de, cara, infraestrutura, a questão de sistema operacional, que é essencial, né? Redes, no caso, e um pouco de programação. Tu não vai fugir disso. Não vai fugir disso. E o nicho, ele se abre de uma maneira muito grande. Tu tem a parte de gestão, tu tem a parte técnica, né? A parte de infraestrutura, tu tem a parte de segurança de código, tem a parte de compliance, tu tem a segurança, a defesa cibernética, tem a segurança ofensiva. É, todo mundo quer hackear as coisas, mas ninguém quer defender, né? Tem essa questão aí. E principalmente na área de forense também, que é uma das minhas especialidades, é algo que não é uma única coisa. Tu vai ver forense, tu tem que saber da parte de um pouco de direito, ter perícia em áudio, perícia em vídeo, ter perícia em imagem, sistema operacional precisa conhecer profundamente, é redes, é telefonia. Então, se abrange. E quem está iniciando fica muito perdido. Fica, cara, beleza, tem tudo isso aqui, que para onde é que eu vou? O que eu entendo, né?
olha para o básico. Faz o feijão com arroz, não tenta dar um pulo acima um passo maior que a perna, né? Estuda o básico de segurança de informação, as questões normativas, né? As próprias leis, assim, as normas, alguns frameworks que eu vou mostrar mais para frente também. O que é segurança de informação, os pilares de segurança de informação, né? Quais são a diferença de risco, ameaça, vulnerabilidade, por exemplo, vou mostrar mais para frente. Quais são as áreas que eu posso atuar? Ah, eu quero mais ofensivo, eu quero mais defensivo, eu quero juntar os dois, né? Que é a questão do Purple Team. Eu quero focar em gestão, beleza, vou mais para as ISOs, para as leis, né? A gente tem a LGPD, a GDPR. Então, campo tem. Campo tem, né? Mas o básico de segurança, tu não tem como fugir. É que nem programação, não vou querer trabalhar. Nunca fiz programação, vou querer construir o Jarvis da vida. Não, cara, não é bem assim. Eu preciso saber o básico de programação, entender muito bem a estrutura, por quê? É chato, é chato, é chato, é chato, é chato. Não, não é o, digamos assim, um mar de rosas. Mas isso vai fazer uma grande diferença lá na frente. Quando trabalha com algo complexo, muitas vezes o problema está no básico. Eu falei, olha, já olhou isso aí? Não, então vamos olhar. Ó, o problema está aqui. É uma configuração de rede, é uma configuração de sistema operacional, é uma regra chatinha no firewall, ao invés de tu olhar para aquele bicho de sete cabeças, assim, digamos, entende? Então, assim, eu falando, né, aconselho o pessoal a olhar para esse lado. E querendo ou não, é aquilo, já, tem que te mostrar, tem que ir atrás, seja, não tenha medo de chamar o pessoal. O pessoal se ajuda bastante, o pessoal quer. A gente precisa de gente qualificada. E como é que a gente qualifica? Dando treinamento de qualidade. Seja num curso de graduação, pós-graduação, seja tu tendo, digamos assim, um tutor, ou perguntando, cara, tem o Márcio, podem me chamar depois de ter meus contatos. Tem gente muito conceituada na área de segurança, pesquisadores, e o pessoal está sempre disponível, não digo, mas. O pessoal quer ensinar, porque precisa. A gente fica muito sobrecarregado e não tem como tratar tudo, não. Não tem braço para isso, né? Então, essa é a minha Luiz, mensagem inicial. se tu me permite aí fazer uma Sim. quebra de protocolo. Claro. O Luiz tocou num ponto, gente, que é bem bacana, que é essa divisão, né, de informação que acontece na área. E eu respaldo o que o Luiz está falando. Eu acho que às vezes o que acontece um pouquinho é que a pessoa que conhece e que está disposta a ajudar, e tem bastante gente, né, que está disposta a ajudar. Ela gosta da conversa e das perguntas de alto nível, né? Eu acho que às vezes o que acontece é um pouco de falta de paciência, principalmente dessas pessoas que ajudam, com quem faz a pergunta mais óbvia sem ter tentado nada antes. Do tipo, por onde que eu começo em segurança? E aí, às vezes, o pessoal toma que nem a gente diz aqui no Sul, né, uma patada, o cara vai responder algo do tipo, começa. Como é? Por onde que eu começo, né? Começa, né? Não tem um mapa da mina, né, um mapa do Claro. tesouro, né? É uma coisa que o Luiz, ele começa com o curso dele de desenvolvimento de sistemas. O colega da semana passada começou com o curso de redes. O outro colega começou fazendo engenharia elétrica. Então não tem um caminho pré-definido, né? Existem os múltiplos caminhos que depois eles vão acabar convergindo. E isso é que é legal, um monte de história diferente que converge com visões, né, diferentes também, né, Luiz? Sim, a gente tem. Cara, a gente tem advogado na área de segurança, a gente tem colega de engenharia elétrica, engenharia de computação, a gente tem gente da área de biológicas, né, da área de saúde. É diverso, bem diverso, né? Então, aqui no Brasil, a gente tem, como é que eu posso te dizer? Precisa se difundir mais. A gente tem o déficit de profissional no quesito de qualidade profissional, tempo de experiência,
né? E claro, o quesito técnico. Só que como é que eu vou dar qualificação para esse profissional se eu não ensinar ele? Então, claro, hoje, sempre eu até estou falando com uns colegas meus, eu digo, cara, a área de segurança, a área de TI, o pessoal é muito autodidata. Entende? O pessoal é muito autodidata. É, vai atrás e pronto. Sempre, provavelmente, alguns de vocês já se depararam com, seja colega da empresa e diz, ó, meu, pega esse site aqui, lê e te vira. Isso quando te mostra, né? Isso em grande quantidade. Excelente ressalva. Isso quando mostra o site. Exatamente, isso quando mostra. E aí tu fica, beleza, cara, o que que eu vou fazer? O que eu tenho feito? Eu falei, ó, vou começar de um jeito. Eu começo a listar tópicos, começo a fazer algum resumo, começo a fazer mapa mentais, ajuda pra caramba. A gente tem profissionais que. O cara sempre posta no LinkedIn, ó, amo os posts dele, é um cara, é um guri muito prodígio. Sim, sempre, enfim, tira o chapéu pro cara. E ele sempre posta esses mapas mentais e ajuda pra caramba. Ajuda pra caramba. Ele divide a área de segurança, enfim, tanta parte avançada no quesito de segurança ofensiva, segurança defensiva. Isso ajuda a gente a entender onde a gente pode atuar, né? E como eu sempre falei antes, vai pelo básico. Ah, essa área aqui de segurança ofensiva me chama mais atenção. Beleza, o que é que eu preciso saber para atuar nessa área? A gente tem alguns cursos, algumas empresas que oferecem cursos nisso, desde o básico de segurança, né, o primordial na área da computação, redes, programação, a questão de hardware, sistema operacional, tu não vai fugir disso. A menos, claro, tu vai atuar, por exemplo, em gestão ou algo focado nisso. Ainda assim, o mercado cobra que o gestor saiba um pouco da parte técnica, porque senão tu não tem como conversar. Acaba acontecendo o quê? Eu, que sou técnico, acabo usando de jargões para enrolar meu chefe. Acontece, não vou te dizer que não acontece. Então, só que quando é o contrário, já fica um papo mais a paridade, né, mais igualitária. De opa, eu sei que o cara entende, o cara vai me entender, vai entender o que eu estou falando, né? E isso muda todo um cenário, digo, para onde a empresa pode caminhar, né? Porque às vezes a empresa pode tomar decisão porque o cara está te enrolando e aí se perde, né? Então, digamos assim, dando não, bem um beabá, não tem receita de bolo, né? O que eu aconselharia? Teu foco é, tu é desenvolvedor? Cara, quem sabe tu não olha para segurança de código. Como é que pode fazer um código mais limpo, um código mais seguro e fazer aplicações que não são vulneráveis? Ah, não são vulneráveis o quê? Olha, por exemplo, o OWASP. Olha aquilo lá e vê, a minha aplicação é vulnerável, sei lá, a command injection, né, injeção de código, SQL, né, SQLi no caso, SQL injection. Eu tenho, sei lá, eu tenho um serviço que eu utilizo por trás que está exposto. Como é que eu posso proteger isso? Isso faz toda a diferença, né? É mais chato, pode te gerar um trabalho, sim, mas o impacto de uma invasão é muito maior do que tu parar e desenvolver, né? Ah, eu sou de infraestrutura. Muita gente sai de infraestrutura e vai para a área de segurança, suporte, seja lá o que for. Cara, beleza, como é que eu posso proteger uma rede? Tu, um profissional de segurança da informação que sabe zero de redes, fica com o pé atrás. Eu não digo que ele seja especialista, não é essa a questão. Mas ele precisa ter noções básicas de protocolo, seja um TCP/IP, HTTP, um DNS, né? DNS Sec, por exemplo, a questão de VPN, né, telefonia, VoIP, enfim, FTP. Eu preciso ter noções básicas disso, como é que funciona, né? E o que é cada um também, protocolo de e-mail, SMTP, enfim, POP, tudo. Então, e como é que eu posso trazer segurança ou o outro lado? Como é que eu posso invadir isso? Né, o que que me permite acessar, trocar informação, né? Ah, é um HTTP, beleza. Eu sei que as informações vão se trafegadas em texto plano. Ah, é um HTTPS, beleza. Mas eu tenho um certificado digital lá que eu posso burlar. Já é outra coisa. Ah, eu consegui acesso,
uma aplicação web PHP que me permite, sei lá, um LFI, no caso, que é Local File Inclusion, né? Uma leitura de arquivos internos do teu servidor web. Então, se me permite isso, eu consigo ler qualquer arquivo. Se eu consigo ler qualquer arquivo, eu posso escalar privilégio. Eu posso obter acesso remoto, né? E dentro de lá escalar privilégio. Beleza, cara. Então, alguém especializado em rede consegue identificar isso e verificar, ó, a gente precisa proteger isso aqui, né? Então, isso, vamos colocar assim, acaba dependendo ou não do teu nicho de trabalho. Ah, eu sou de direito, quero ir para tecnologia, para segurança. Falei, cara, olha a LGPD. LGPD, GDPR, algumas normas americanas, canadenses, né, que já tem há anos e anos. A GDPR também não é nada novo, né? Então a gente acaba. Tem esse nicho, acaba ajudando as empresas, principalmente para a parte de conscientização e regulamentação conforme as leis, né? No Brasil, ou algumas leis externas, dependendo do ramo da tua empresa. Então, tem mercado para todo mundo. Mas, cara, eu sei muito pouco, eu não sei nada. Falei, calma que uma hora vai chegar lá. Não vai sair, ó, acredito eu, na área de tecnologia, em alguns setores, aí talvez o pessoal pode contribuir aí, mas em alguns setores tu consegue escalar, eu digo, subir muito mais rápido do que em outros, né? A gente tem, se tu não tem muitos profissionais em uma determinada área e tu entra nessa área, tu acaba subindo mais rápido, né? Diferente de sei lá, vamos colocar assim, em alguns setores, né, na área de programação, de desenvolvimento, né? Umas linguagens de programação, por exemplo. Tu já tem muita gente ali. Dá para tu crescer, tu demora. A área de segurança é uma área muito boa. Dependendo da empresa, tu tem um retorno financeiro muito bom, né? E fora isso, até pegando um gancho no que eu falei no quesito de qualificação, a gente tem as certificações. Ah, eu vou entrar para a área de segurança, vou fazer tal certificação, vou ser contratado e vou ganhar, sei lá, 5 mil dólares por mês. Falei, calma. Acontece, acontece, acontece. Mas não é bem assim. Não é bem assim. É necessário ter uma trajetória. Ah, quer dizer, Luiz, que eu só vou conseguir ascender depois de 5, 10 anos. Não, não é isso que eu estou dizendo. Em 1, 2 anos ali, tu te aplicando, entendendo, tu já consegue digamos assim, um salário legal, né? E aquilo que a gente falou antes, Márcio, a troca de informação é muito importante. A área de TI, principalmente a área de segurança, ela troca muita informação, porque tem CVA todo dia. Todo dia, todo mês, todo mês. Todo mês tem. Em algum, tu sabe que vai dar alguma treta. Teve o Folina, teve agora do Microsoft Exchange, teve o Log4j, que ainda assombra aí. Dizem que foi corrigido, mas não foi. Tem essas questões. Então, se tu fica para trás disso, né, não é parar e entender passo a passo que, não, cara, eu preciso. O que que essa CVA? O que essa CVA explora? Ah, legal, beleza. Né, tô mais ou menos inteirado nesse assunto. E em relação às certificações, de novo, depende do nicho que tu vai atuar. Tem certificação voltada para segurança de código, redes, segurança ofensiva, segurança defensiva, forense, gestão, e aí vai. Ah, as mais queridinhas. Tem a Security Plus que eu fiz, eu achei uma certificação que abrange várias coisas dentro da área, assim, que é legal um profissional ter noção. É caro, é caro. Não é. Infelizmente, é caro. Né? Eu digo infelizmente porque fosse mais acessível, eu acho que a gente teria, não digo mais qualidade, mas acho que teria mais profissionais com muito mais noção de algumas coisas, né? Isso não quer dizer que tu não possa procurar, tá? Pode, por exemplo, que eu já vi alguns profissionais aconselhando. Cara, olha a certificação. Quais são os requisitos da certificação? Ah, sei lá, o início é o que é segurança de informação, pilares, blá, blá, blá. Beleza. Anota isso e vai procurar na internet. Ah, o que que tem de segurança? Ah, legal. Ah, o que que tem, sei lá, de segurança de código?
Beleza. Vai olhando palestras, vai procurando alguns websites, tem livros até, eu não coloquei no, na apresentação, mas eu posso, eu tenho alguns aqui. Então, começa assim. Depois, sei lá, juntando dinheiro, ou a empresa custeando também, que algumas empresas acabam custeando certificações, porque elas precisam para ser um certificado. Aí, cara, quando tu chegar para fazer a certificação, já está sabendo, entendeu? Não precisa depender de um treinamento. Então, a gente tem essa, a gente tem a CEH, né, Certified Ethical Hacker, que é as mais queridinhas na área de ofensiva aí. Tem outras brasileira, que é a DCPT, sensacional. Eu achei, assim, todo o treinamento que eles dão, né? A gente tem a PNPT, que é da TCM, focada para a área de pentest. A gente tem certificações básicas da CompT e da IC Council, né? Tanto a Security Plus, A Plus, enfim, tem todo um path, assim, para ser seguido, né? A CSCU, que te dá um know-how sensacional focado na segurança para o usuário. Eu achei legal. É uma certificação de entrada, não é uma certificação internacional, que eu dando ela... É, ela te dá um peso no currículo, assim, né? A gente tem a NSF, que é para a parte de redes. Então, isso tudo certificação de entrada. A gente tem a BTL1, de Blue Team, tem bastante gente fazendo. É cara. É mais barato que a Security Plus, se eu não me engano, de preço, assim. Porque depende de euro e dólar, né? Então, não tem muito o que fazer. E ela te dá uma noção de centro de operações de segurança, né? Da parte de Blue Team. É incrível. É incrível. Então, caminhos tem, né? E é aquilo, começa pelo básico e isso vai fazer total diferença. Não tem para onde... A média do valor, Jorge? Então, como é que eu vou te explicar? Certificações de entrada, tá? Vou colocar aí para ti de 600 a 1.000 reais, vamos colocar assim, tá? Não vai fugir muito disso, não. Até porque o euro e o dólar. O euro deu uma caída. O euro deu uma subida, o dólar deu uma caída. Não sei como é que, tá, como é que foi hoje. Mas querendo ou não, a gente tem esse preço. A CSCU, que é da IC Council, ela está em torno de, se eu não me engano, em volta de 800, se eu não me engano. Tá? A Security Plus, quase 5 mil. Então. Isso para uma certificação de entrada. A CH vai ficar por aí. Peraí, não. Vai ficar quase o dobro. Quase o dobro. Então, são certificações caras. Para o cenário brasileiro, tá? Lá fora, aí é $1.000, 1.000 euros. Para eles é, digamos assim, tranquilo de se pagar, né? A gente pagar uma certificação 10, 15, 20 mil reais é viável. Viável. Então. Depois eu posso passar, até posso compartilhar com o Márcio depois uns mapas mentais, assim, uns roadmaps que o pessoal mostra no quesito de certificações, tá? Mas as de entrada são essa aí: a CSU é focada em usuário, NSF, que é Network Security Fundamentals, focada em rede, e esse caso lançou um programa há pouco tempo, são 4 certificações, tá? São 4 treinamentos. A CSO, fazendo propaganda. A gente tem a Digital Forensics Essentials, Network Security Essentials, e a gente tem uma outra. São tudo, como é que pode te dizer? São pontos principais de forense, de segurança e de hacking, né? Ethical Hacker Essentials. Ótimas certificações, ótimos treinamentos. Se eu não me engano, não sei se os treinamentos eles liberaram de graça, sim. Eu preciso dar uma pesquisada. Se eles liberaram, eu mando o link depois para vocês. É sensacional. Eu te dar uma noção geral de forense, geral da parte ofensiva, geral da parte de redes, que querendo ou não, prepara o profissional para entrar no mercado, né? Então, mostra aquilo ali para a empresa de cara. Não tem experiência profissional,
Mas eu tenho conteúdo, né? Eu preciso de uma oportunidade. Querendo ou não, tu vai pegar o primeiro emprego e tudo, vai mudar de área. Não vai ter experiência, né? Ah, eu preciso ter experiência com esse emprego? Não. E outra, também olhe para empresas de fora. Tá? Tem bastante empresa de fora contratando, tanto seja Portugal, né? Trabalho em Portugal, Canadá, Estados Unidos. E elas olham para o cenário brasileiro porque é mais barato que na mão de obra. Não tem jeito. Só que tem um cenário diferente que no Brasil está começando, tá engatinhando, ao meu ver, né? Que querendo ou não, quem tiver pode me corrigir se eu estiver errado, mas normalmente são grandes empresas que fazem isso, tá? Que é o quê? Olhar para o profissional e perguntar: ah, Márcio, Luiz, o que que você sabe? Né? Ah, a gente sabe isso, isso. Beleza, é isso, nos atende, vou te contatar. Mesmo não tendo experiência na área, né? Experiência profissional, assim eu digo, né? Seja como CLT, prestador de serviço, enfim, isso indifere, né? Até para a área de desenvolvimento acaba sendo assim. Quem é desenvolvedor aí pode me corrigir aí. Nunca trabalhei na área profissionalmente, né? Mas grande parte das empresas acabou olhando os projetos, né? Ah, sou desenvolvedor experiente, mas não tenho nenhum projeto. Tá, né? Fica difícil. Porque querendo ou não, se você é desenvolvedor experiente, por mais que não tenha um GitHub cheio de coisas, ah, eu participei de projetos assim, empresa, fiz assim, assim, assado, na outra empresa foi tal. Cara, legal, né? E para quem está começando, acredito eu, que o GitHub tenha um peso legal aí. Mesmo que seja aquele trabalhinho de faculdade, assim, isso vai te ajudar bastante. Vai te ajudar bastante, né? Então, acho que de mercado de segurança da informação, a gente. O bom é agora. O bom é agora. Vai crescer muito mais, tá? A gente precisa de gente e tem vaga. Isso que eu posso dizer, tem vaga. Emprego tem, né? A gente só precisa de gente qualificada. Esse é o grande gap, né? Tem grandes profissionais aí na área aí que falam do gap, né? Cybersecurity. E não é só aqui. Cenário internacional também. Quem acha que, ah, eu vou me mudar para tal país, vou conseguir, não é bem assim. Estuda antes de ir. Né? Estuda como é que está o mercado lá, porque não é simplesmente mudando de cenário. Tem, principalmente na Europa, tem uma febre aí de gente da TI tentando procurar emprego aqui ou prestando serviço para empresas, porque tá complicado. Né? A gente tem gente de muito, principalmente brasileiro, né, latino-americano, tirando, digamos assim, né, empregos do pessoal de lá, então, porque a mão de obra é mais barata. Além disso, que eu posso falar do mercado de segurança, tem as certificações. O pessoal sempre fala: ah, vou entrar para a área de segurança e certificação. Eu falei: depende. Eu prefiro que o profissional, eu, Luiz, né, tenha experiência, saiba do que está falando, mesmo nunca tenha trabalhado efetivamente na área, do que ele me apresentar um papel. Né? Infelizmente, posso dizer assim, que uma certificação não garante nada. Hoje eu estudo para certificação X, amanhã posso esquecer se eu não pratico, entende? Se não é meu dia a dia. Então, tem profissionais que isso diverge na comunidade, mas o pessoal fala, eu concordo, é: qual é o teu dia a dia? Ah, meu dia a dia é ofensivo, beleza. Trocar uma certificação aqui, ofensiva, que me dê um respaldo, né? Porque eu vou estar estudando conteúdo que eu vou aplicar no meu trabalho e vou fazer uma certificação que vai agregar meu currículo. Então, tu acaba unindo tudo, né? E não adianta sair aí gastando dinheiro, fazendo certificação, achando que vai pegar o emprego dos sonhos. Acontece, tá? Não tô. Isso é apenas uma recomendação, tá? Então, eu acho que do mercado assim de cibersegurança é isso. E, enfim, eu tenho nesse ramo, não pretendo sair. Tem outros nichos aí que eu pretendo atuar, né? Que é a parte de forense, de perícia, que não chama muita atenção. É algo que é um desafio, não tem. É um desafio ali, tu fica. Uma coisinha que tu erra ali é, por exemplo, é uma vida que tu pode
né, colocar assim na cadeia ou não, né, quando atua para a parte judicial, né, diretamente. Então, hoje eu trabalho focado na parte de defesa cibernética, né, falando um pouco do que eu faço. A empresa é a CyberScope, de Portugal. Então, aí, o que que a gente tem? A gente tem o Centro de Operações de Segurança, onde a gente faz uma mescla, seja de ferramentas open source, ferramentas pagas, né, para poder trazer e agregar valor para o cliente no quesito monitoração. Ah, como assim? A gente monitora toda a infraestrutura, né, do cliente, em busca de ameaças, de possíveis invasões ou não, de possíveis brechas, né? E a gente acaba alertando o cliente ou o parceiro, né, que faz um meio de campo, para poder atuar nesse cliente e aplicar o que a gente está recomendando. Então, fora entender o que está ali na minha frente de alerta, né? E como isso pode ser explorado, se isso traz um risco para o cliente, se isso é uma ameaça ou não, é, né, uma vulnerabilidade ou não, é crucial, né? Porque fora entender, fora proteger, eu preciso saber como é que isso pode ser explorado. Então a gente tem os dois lados, né? Ofensivo e defensivo, digamos assim. Não precisa ser especialista, mas tem ter uma noção. Então a gente desenvolve, a gente acaba escrevendo, relatando para o cliente, né? Olha, aconteceu, sei lá, um e-mail, um phishing aqui, fulano de tal, ou foi espalhado para tais e-mail, a gente precisa que vocês verifiquem se isso realmente é legítimo ou não. Se não for, né, bloqueio no fio do dispo de vocês. Ah, Luiz, qual fio do dispo? Cara, não sei. Não sei, não me interessa. Entende? Eu preciso que tu tome essa ação. Como tu vai fazer especificamente, eu não sei. Isso é a responsabilidade da empresa, né? O nosso trabalho é monitorar e alertar o cliente, tá? É, que nem eu falei no início, a gente começa a monitoração ativa e, conforme algumas regras já pré-definidas no nosso ambiente, né, até pelo tempo da empresa, é nova, mas até pelo know-how dos profissionais que estão com a gente, né? A gente acaba criando pontos que são comuns, são cruciais, acontece o tempo todo, é baseado em alguns frameworks que a gente utiliza, né, para poder trazer esse valor para o cliente e dar o alerta. Que, olha isso aqui que pode ser crítico. Ou, cara, formata esse computador aqui que deu ruim. Né? Ou isola porque a gente identificou algo que pode se espalhar pela rede. Então a gente tem níveis, né, de atuações. A gente passa por todo o processo de triagem desses alertas, realmente verificar o que é importante, o que não é, o que já ocorreu, o que já não ocorreu. O que já ocorreu é legítimo? Cara, eu vou criar exceção, não vou olhar para isso aqui. Não me importa, né? Não vou gastar tempo, gastar pessoal para ficar olhando isso. Tiro fora. O que é importante para mim é algo que traga, que seja um risco para o cliente, né? Algo que tenha uma vulnerabilidade. E falando em vulnerabilidade, como é que a gente acaba gerenciando isso? Porque, querendo ou não, é uma dor de cabeça, né? Surgiu um zero day novo, 6 horas da tarde, uma sexta-feira, e a minha empresa tem aquilo. Eu falei, cara, tinha o final de semana, já era. O final de semana não tem muito o que fazer. Vai correr atrás do. Não, não é lei do prejuízo, né? Tu vai ter que atuar aquilo para para que aquilo não seja, para não acontecer alguma merda, né? Sem perdão da palavra aí, mas para não acontecer alguma coisa ruim. Não sei se o pessoal tem alguma pergunta, alguma coisa aí antes de iniciar a apresentação. Já falei demais, já. Não, tranquilo. Segue para a apresentação e aí no Bom, final a e gente abre para pergunta, tá? tranquilo, sem problemas. Aqui, ó. Vamos lá, algo mais para me guiar aqui. Então, gestão de vulnerabilidade, né? Isso, já colocando o ponto central, tá? Gestão de vulnerabilidade é diferente de um scan
de vulnerabilidade, tá? Eu não vou gerenciar isso da uma empresa, eu simplesmente vou dando uma ferramenta, tá? Então, vamos lá. Então, minha apresentação, o Márcio já comentou e tudo. Falando da Cyberscopic, né? O porquê, porque eu coloquei aqui, eu li do framework NIST, né? Esse, enfim, bem aqui, né? Framework NIST. Porque a gente atua em grande parte dessas esferas, fora a questão de recuperação. E, em alguns quesitos, na parte de resposta. Porque a gente acaba, como eu falei antes, alertando o cliente, isso acaba sendo a responsabilidade da empresa atuar em cima disso, tá? A gente não tem, digamos assim, a gente não é dono da empresa a ponto de fazer o que a gente bem entende, tá? A monitoração, sim, 24/7, porque vulnerabilidade não acaba e o criminoso não tem horário, né? Então, a gente precisa estar muito alerta. E o nosso foco acaba sendo principalmente em pequenas e médias empresas. Por quê? Grandes empresas normalmente já têm algumas empresas, alguns parceiros e tudo mais, já fecham contatos, né, com outras empresas que são grandes também e prestam serviço na área de segurança da informação. E, querendo ou não, elas acabam sendo visadas, né? Então, qualquer coisa que aconteça, sei lá, seja em órgão público, órgão privado, independente do setor, seja de supply chain, né, de cadeia de suprimentos, seja na área de óleo, gasoduto, como a gente, gasoduto, óleo e gás, né, como a gente teve nos Estados Unidos, aqui em órgãos públicos, né, tribunais, enfim, empresa de frigorífico também, né, teve caso aqui também. São grandes empresas e isso acaba impactando principalmente a imagem da empresa, né? Fora o prejuízo financeiro que pode ocorrer também, tá? Pequenas e médias empresas, normalmente, isso a gente acaba discutindo bastante, sou pequeno, sou médio, ninguém vai me ver, não vou ser invadido, não vai acontecer nada, não é bem assim. É muito mais fácil, eu penso assim, tá? O Brasil acaba sendo uma mina de ouro para os criminosos, né, explorar. Porque a gente não tem cultura de segurança da informação. Ah, os outros países têm. Em alguns, mais que a gente. Tá? Mas a gente peca em muito. E muito, eu digo, no básico. Segurança de e-mail, segurança operacional, treinamento para o usuário, né? Ah, eu vou pegar, achei um pedágio na rua, vou espetar no meu computador aqui, é só, não vai acontecer nada. Entende? Ou algo que tenha acontecido recente, né? Golpe do boleto, golpe do Pix, enfim. Uma série de coisas que, para a gente, que atua na área de segurança, acaba sendo básico, né? Saber identificar. Mas, sei lá, aquela pessoa idosa, ou até mesmo jovem, né? Acaba olhando aquilo, achando que é legítimo. Ah, é o boleto da, sei lá, da tal empresa de telefonia. Ah, vou clicar, vou pagar, né? Então, se a gente acaba atuando fortemente na questão de conscientização e treinamento do usuário, a gente já diminui drasticamente, né? Uma, porque a minha parte técnica vai estar legal e eu vou ter pessoal treinado. Então, a gente acaba juntando as duas coisas, precisam estar em ressonância, vamos dizer assim, né? Precisam estar equilibrados, porque de nada adianta, como eu falei lá no início, ter uma tecnologia de última geração se o meu usuário aqui sabe nada, né? Não sabe como se proteger. Isso é um grande, grande, grande risco, né? E as pequenas e médias empresas acabam pecando nisso, tá? E eu vou te dizer que as empresas aqui acabam querendo isso, né? Elas não sabem como se proteger, não sabem como fazer, ou têm uma noção muito distorcida, né? Achando, como eu falei, que apenas o ferramental é necessário, nem sempre. Então, trazendo conhecimento disso, trazendo a qualidade no serviço, a gente consegue proteger, né, as empresas, as nossas empresas aqui, né, o pequeno e médio empreendedores. Então, eu trouxe alguns cases,
Acredito eu que são uns dos últimos aqui para a gente poder discutir até apresentar para vocês. Um é o Folina, né, que foi bastante discutido. Acredito eu, não sei se tem patch já para ele, tá? Posso estar errado. Mas a gente acaba voltando para o básico, né? Como assim básico, Luiz? Isso pode ser explorado através de um documento Office, tá? Um link malicioso, uma macro, né? Principalmente utilizando aquele MSDT, né? Que é um coletor da Microsoft de diagnóstico de erro, né? Que é enviado para a Microsoft e tudo. Então, explorando isso, eu consigo executar o código que eu bem teria na máquina, obter um acesso remoto, escalar privilégio e pronto, meu filho. Aí eu tô dentro da empresa, a empresa é minha, digamos assim, entende? Então, se eu treino o usuário, eu não abrir qualquer documento que ele receba no e-mail, WhatsApp, seja o Teams, seja Zoom, enfim, qualquer ferramenta, né? E sabe analisar aquilo. Ah, tá, Luiz, mas como é que eu analiso aquilo? Se é um documento que não contém. Preste bem atenção. Se é um documento que não contém informações confidenciais, eu posso utilizar o vírus Toto, por exemplo, tá? Para poder verificar se tem algo malicioso ou não. Ah, eu posso ter algo local? Posso. Perdão. Posso ter algo local sem assim, que possa analisar. Tem uma sandbox, né? Por assim dizer. Que vai analisar qualquer tipo de arquivo ali e me dar um reporte final, né? Se é malicioso ou não. Porque eu falei se tem informações confidenciais ou não. O vírus Toto, qualquer informação que tu coloque lá, ela vai ficar lá. Tá? Ela vai ficar disponível, seja um arquivo, seja uma DLL, seja um programa teu. Eu recomendo não colocar. Tá? Porque qualquer pessoa pode ter acesso, pode executar, pode estudar. Né? Seja para fins maliciosos ou não, isso pode trazer um prejuízo para ti. Ah, coloquei um documento financeiro lá que tem contas. Cara, não coloca. Não coloca. Tá? Na dúvida, sempre me falarem algumas empresas, né? Na dúvida, não faz. Na dúvida, né? Não toma nenhuma ação. É sempre bom a gente verificar, né, em vários sites. De certa inteligência, né, de inteligência de ameaças aí, para a gente ter um respaldo do que pode ser, tá? Outro caso, a gente tem o Microsoft Exchange, esse sim é recente, né? E permite execução remota e tudo, tem questão do partial remote, né, para poder injetar comandos. E isso acredito eu que também não tenha patch, tá? Definitivo. Tem recomendações da Microsoft, né, de fazer alguns controles no PowerShell e tudo. Isso não vai até barrar a execução isso no host, tá? A menos que seja estritamente necessário somente para administradores, o que é viável, tá? E outra, vou falar mais para frente. Ah, surgiu, por exemplo, Zero Day do Exchange, tudo está sendo explorado no mundo inteiro e tal, preciso preocupar ou não? Aí eu questiono, a tua empresa tem servidores Exchange? Ah, Luiz, a gente utiliza Exchange, mas eu não sei. Eu falei, tá, se tu não sabe, aí fica difícil. Se tu utiliza algo na cloud, beleza, você é responsável da Microsoft por ir lá e tudo. Agora, se tu tem um servidor Exchange na tua infraestrutura, é bom se preocupar, é bom dar uma olhada, né? E aplicar os devidos mecanismos. Porque é aquilo. Se eu não sei o que tem na minha empresa, né? Fica difícil monitorar. Não tem. E tá, beleza. Então, a gestão de vulnerabilidade aí, pessoal. Para eu poder ter um gerenciamento disso, né? Que nem eu falei do próprio Exchange. Eu preciso saber o que que eu tenho na minha empresa.
Ah, como assim? Eu preciso fazer um bom inventário. E aí vem o pesadelo. Ter inventário 100% da empresa, até hoje eu não vi nenhuma que tivesse, tá? Posso estar totalmente errado, né? Mas eu preciso saber o que está na minha empresa. Eu preciso saber quantas máquinas eu tenho, quantas pessoas eu tenho, o que tem na minha rede. Se eu tenho firewall, se eu não tenho, quais são os roteadores, access points, quais são os programas que eu mais utilizo, o que que o usuário instala ou desinstala, perdão, na máquina dele. Ah, ele pode instalar qualquer coisa. Ah, profissional, traz celular, traz notebook de casa, pessoal, para trabalhar na empresa. Tá, isso pode, não pode? Isso é responsabilidade da empresa em aplicar política de segurança. Tá? E nós lá na CyberScope, com o Centro de Operações de Segurança, a gente acaba fazendo essa gestão, né, e atuando em quase todos esses pilares aí. A gente acaba identificando, protegendo, detectando, respondendo e recuperando, tá? Quase todos, porque Gilva, vamos lá. Além de serviços publicados, se não tem uma solução do fabricante, não, o que costumam fazer? Beleza, além de isolamento. Grande pergunta. Grande pergunta, Giovanni. Então, no caso do Exchange ali, a Microsoft ela lançou algumas recomendações, tá? Deixa eu ver se eu já tenho em mãos aqui. Em mãos eu não tenho, vou ficar devendo. Mas está em algum lugar aqui. Acabo seguindo aquelas recomendações deles, tá? Por exemplo, no caso do Print Nightmare, né? Pesadelo assim de impressão. O que nós recomendamos? Não tá usando, desabilita. Desabilita, esquece o serviço, porque não tem patch, medida de segurança, né? Oficiais, por assim dizer, né? Acredito que hoje já esteja publicados, mas na época não tinha nada. É aquilo, não tá usando, ah, desabilita. Ah, mas a gente tem um servidor de impressante. Beleza. O que que a gente faz? Isola da rede. Isola da rede, põe numa VLAN, por exemplo, porque se acontecer alguma coisa, cara, vai acontecer ali. Tá? Isso não vai se espalhar para a rede. Aí eu isolo aquele lado. Não conversa com o resto da rede. Ah, mas porque eu preciso daquele serviço. Cara, não vai usar. Deu ruim, tá? Não vai usar. Então, nesse quesito, especialmente do Print Nightmare, né, o isolamento de rede seria o ideal. Também, se eu já tenho um servidor, eu preciso cuidar do sistema operacional. Tá? Porque fora o Print Nightmare, pode ter vulnerabilidades de SO que podem causar muito mais impacto. Tá? E é isso que a gente acaba recomendando. Não está usando o serviço? Desabilita. Corta fora. Então a gente pega a CVE, aplica o devido patch, né? A gente acaba monitorando. Ah, mas como é que eu sei que tem uma vulnerabilidade dentro da empresa? Aí, logo mais a gente vai falar disso aqui, do risco de vulnerabilidade de ameaça. A gente tem algumas ferramentas que nos ajudam, tá? São banco de dados de vulnerabilidades, fora o próprio CVE Details que tem o NVD e, se não me engano, tem o outro. Fora isso, a gente tem ferramentas como o MISP. Tem alguma outra? Não me recordo no momento, para ser bem sério. Se alguém lembrar, pode falar. Mas tem ferramentas, por exemplo, como o MISP, que é um banco de dados de vulnerabilidades e tudo, público, né? E tem os privados, sim, mas aí, né, são privados, é dinheiro. São bons, tá? E o que que a gente faz? A gente tem outras ferramentas que fazem, aí sim, um scan ativo e passivo, tá? Nos hosts, a gente coleta os logs disso, né? Centraliza isso e verifica quais foram as CVEs identificadas em cada host. Ah, foram já tem patch aplicado ou não tem? Ah, não tem. Isso eu acabo fazendo, digamos assim, uma correlação, por assim dizer, tá? O meu banco de dados de ameaça com o que eu identifiquei nos meus hosts, tá? Esses scans
Podem ser diários, podem ser mensais, podem ser semanais, isso depende da política da empresa. Por quê? Isso vai gerar barulho na rede do cliente, tá? Principalmente na máquina, porque é um... Ainda mais se for isca ativo, tá? Isso acaba alocando o processo, memória ali, processamento, e é demorado, tá? É demorado. E eu preciso de um banco de dados atualizado, tá? Ah, surgiu um novo Zero Day, eu posso adicionar, por exemplo, no MISP, que eu vou mostrar mais para o cliente? Posso, legal. Tem todo o processo como adicionar e tudo. E isso já fica, digamos assim, não é compliance, mas eu estou atualizado, tá? Tem outras ferramentas que atualizo por conta própria, tanto open source ou não. Então, basta eu rodar essa isca periódica aí, bater com o meu banco de dados, né, de ameaça, ali, de vulnerabilidade, e gerar alerta em cima disso. Ah, é um CVE de sistema operacional, sei lá, o Microsoft Office, mas é baixo, né, a criticidade. Cara, legal. Alerta lá para o cliente e diz, ó, meu, atualiza o Office aí que tá legal, tá? Então, tem esses pontos. Se é crítico, fala direto com o cliente, direto com o parceiro, dá um jeito, tá? Porque isso se está presente e se não foi corrigido. Né? Porque, querendo ou não, dentro do centro da nossa infraestrutura, vai ter sempre falso positivo, né? É aquilo de, ah, é um alerta, mas não é, né? O cara alertou, sei lá, tem a determinada CVE ABC lá, mas já foi corrigida. Falei, tá, isso aqui não precisa me preocupar. Foi alertado, mas não precisa me preocupar, tá? E dentro disso, a gente tem algo que acaba se ligando. Por exemplo, a questão de risco, vulnerabilidade e ameaça, tá? É meio chatinho, pode ser meio confuso aí, mas é algo que o pessoal confunde pra caramba. O que é uma vulnerabilidade? Uma fraqueza, tá? Ponto. Podemos, né, a grosso modo, traduzir assim, de acordo com a ISO 27002. Pode ser uma fraqueza no seu operacional, pode ser uma fraqueza no firewall que eu tenho lá, eu posso ter uma fraqueza, sei lá, na minha topologia de rede, por que não, né? Aí eu preciso estudar a topologia e entender a rede, tá? Não é ninguém de fora, assim, que vai dizer, ah, a tua rede tá... Claro, a menos que tu contrate alguém que vá fazer uma auditoria ou vai poder analisar a tua rede aí para poder te dar um relatório. Isso aí é outra coisa, tá? Eu posso ter, sei lá, uma fraqueza na questão dos meus processos, política de segurança. Então, essa questão, ela não se atém apenas no risco, digamos assim, no âmbito cibernético, né? O que eu quero dizer? Na parte virtual, parte da rede, na parte do, né, técnica, assim. Isso já vem para o âmbito, né, pessoal, para o âmbito humano, tá? Que a segurança da informação é diferente da segurança cibernética. Vamos colocar assim, tá? Mas como assim, Luiz? A segurança cibernética eu vou tratar dos quesitos digitais, tá? A segurança da informação já abrange. Eu entro com segurança física, né? Como é que a pessoa pode entrar na minha empresa. Segurança de pessoal, treinamento de usuários, conscientização, política de segurança, compliance, leis e a parte técnica, tá? Então, a abrangência é maior, tá? Ao invés de eu cuidar somente de ameaças digitais, assim, de um possível APT, no caso, né? Advanced Persistent Threat, por exemplo, né? A ameaça persistente avançada, que normalmente são organizações criminosas, tá? Sejam elas sustentadas por governos ou não, isso indifere. Cuidar, né, principalmente de algo externo, né, na rede, tá? O risco é a a probabilidade, né, de uma ameaça explorar uma fraqueza. Então, por exemplo,
Nós, né, por exemplo, lá da Cyberscope lá, identificamos num cliente lá que tem um serviço exposto. Eu falei, cara, isso aqui é um risco. Né? Não, serviço de FTP exposto. Eu falei, olha, aqui tá difícil, né? Eu tenho uma grande probabilidade de um agente externo explorar isso e ter acesso externo à empresa. Dentro desse risco, qual é a minha vulnerabilidade? Ah, eu tenho um FTP, não está criptografado, está exposto e tem informação sensível. Aí é uma mina de ouro, entende? E aí eu, dentro disso, né, por exemplo, agentes internos, né, é um risco, são os colaboradores. E por incrível que pareça, não sei dizer especificamente de pesquisas atuais, mas das que eu já tenho visto, grande parte dos ataques cibernéticos partem internamente, de agentes internos, colaboradores chateados, ou sei lá, participam de algum grupo hacker também, por que não? Né, de gente que quer se beneficiar, quer vender informação para concorrente, enfim, quer roubar a propriedade intelectual, então tem uma série de coisas, tá? E ameaça, né? São agentes ou condições aí que causam os incidentes com os comprometimentos, tá? Seja, como eu falei, agente interno ou externo, ou o que for um software malicioso, né? Tem uma ameaça ali, né? Digamos assim. E isso também difere do nicho da empresa. A minha empresa, sei lá, eu faço. Como é que eu posso explicar para vocês? Eu faço determinado serviço, né? Serviço XYZ, quais são as minhas ameaças, meus riscos? É o pessoal que está focado em explorar isso. Questão de supply chain, né, que é cadeia de suprimentos, sei lá, eu rastreio caminhões, por exemplo, né, tem empresa daqui que faz isso, e esses caminhões, grande parte deles fornecem, sei lá, comida, vamos colocar assim, determinado tipo de matéria-prima, por exemplo. Se eu tenho bloqueio nisso, se isso é invadido ou tem algum impacto nisso, né? Isso me traz um grande prejuízo. É um risco que eu tenho, por exemplo, de ter agentes ali que monitoram, né, a localização de cada caminhão. A minha ameaça, né, por exemplo, assim, alguém que possa estar focado em parar esse suprimento. E a gente possa estar explorando isso no cenário mundial, tá? Então a gente tem esses três quesitos. Dentro disso, como é que são classificadas as vulnerabilidades, tá? E eu só vou me preocupar com uma vulnerabilidade se eu sei que eu tenho determinado serviço, determinada aplicação dentro da minha empresa. Ah, eu tenho todas as minhas máquinas que são Linux, por exemplo, é tudo Linux que eu tenho. Cara, eu não vou preocupar com Microsoft, entendeu? Dentro da minha empresa. Não me interessa, vou preocupar com algo focado no que eu tenho. Ah, mas eu tenho algo, eu tenho um Exchange, eu tenho um Windows, eu tenho um Office. Eu falei, cara, legal. O software está atualizado. Perdão, pessoal. O software está atualizado, o sistema operacional está atualizado. É pirateado ou não? Tem essa questão, principalmente em pequenas e médias empresas, tá? Isso é um grande risco, porque a gente sabe, ativadores, alguns cracks aí acabam vindo direto com malware, né? E aí complica. Então, a classificação a gente tem o CVSS, deixa eu ver se eu tenho. Vou mostrar para vocês aqui. Como é que isso pode ser classificado? Tá, eu espero que consiga explicar de uma maneira mais simples. A gente vai usar só o Base Score, tá? Que é algo bem basicão aí pra gente. Tem outros Temporal Score e tudo que eu não vou entrar nos detalhes, tá? Environmental, aqui. Que é o meu vetor de ataque, por exemplo. Ah, é na rede,
é algo adjacente ali, né, na fronteira da rede ou não, é local, é físico, tá? Vamos supor que é algo da rede, vamos voltar para o exemplo da FTP, tá? Complexidade do ataque é baixa, tem um FTP, não está protegido e está exposto, tá? Ah, privilégios requeridos. Ah, eu posso entrar com o usuário guest, por exemplo, lá na FTP? Posso, eu falei, ah, então, eu preciso de baixos privilégios, vamos colocar assim, tá? Tem usuários comuns lá, por exemplo, que acessam o FTP. Interação do usuário, precisa ou não? Não precisa, nesse caso não. Precisa explorar o serviço que está ali, né? O usuário não tem nada a ver com isso. Essa questão de escopo, eu vou ficar devendo para vocês. Eu tentei ir atrás, mas não entendi muito bem, tá? Pelo que entendi, é se o escopo ali, né, por exemplo, do FTP, ele precisa ser alterado ou não, ou se ao explorar eu vou ter algum impacto nesse serviço. Nesse caso nosso, não. Então, vou colocar o change, tá? Confidencialidade. Eu vou colocar alta, porque se tem arquivos sensíveis lá, já não é mais confidencial. Integridade. Baixa. Eu vou colocar aqui. Claro, posso pegar o arquivo e adulterar o arquivo? Posso pegar o arquivo e adulterar o arquivo. A disponibilidade baixa, porque eu não vou querer parar o serviço, eu quero pegar as informações. Dentro disso, ele já computa, tá? Isso nessa última versão, pela última versão. É a última versão, tá? Ele já computa para mim, opa, ele me deu um score de 7,6. Isso é alto, tá? Mas outra coisa que eu digo para vocês: nem sempre por ser um score alto, significa que eu devo correr e fazer o patch agora. Tá? Porque há situações em que, por mais que o meu risco seja alto, a probabilidade disso acontecer é baixo. Tá? A gente tem algumas questões, não é no sentido geral. E, às vezes, eu posso ter um risco baixo, mas a probabilidade de acontecer isso é alto. Tá? Isso difere muito do cenário. Isso é legal para a gente poder, entender, até para a gente ter uma noção, né, de risco e tudo. É legal para a questão de vulnerabilidade, da gente entender, né, até que ponto isso pode nos prejudicar, né? Ah, sei lá, eu tenho um serviço, uma aplicação ali que está na cloud e tem vários usuários acessando. Eu posso vir aqui e tentar fazer o cálculo, né? Rede, é local, não é físico, complexidade de um possível ataque. Então, eu começo a estudar e teria, não, já tem conforme o CVSS aqui, né, eu tenho um risco grande. Beleza, vou estudar algumas formas de me proteger. Tá? A gente acaba, dentro da empresa, tá? A gente acaba não fazendo esses cálculos. Isso já são retirados, por exemplo, que nem o Gilvan falou, de CVS publicados aí, de plataformas que já têm essa base de dados. Certo? Vamos lá, ferramentas. Agora sim. Então, algumas ferramentas aqui fazem scan, sejam ativos ou passivos, tá? Para descobrir vulnerabilidade, seja de software, de rede, enfim, sistema operacional, tá? Dentro da minha rede. É legal, é importante, tá? Fazer isso periódico interno, por quê? Scan de vulnerabilidade é diferente de pen test, tá? O pen test já é algo mais focado, tá? Abrindo parênteses aí. O pen test, ele termina quando, por exemplo, a gente usa o termo de onar, né? De obter acesso de root na empresa, né? Terminou aí, cara. Porque com acesso root, eu posso fazer o que eu bem entender. Tá? Então, o meu escopo no pentest, ele é bem reduzido, tá? Por exemplo, a gente tem o tal do pentest black box, né? O cliente vai te entregar somente o IP, uma URL, ele vai ter que ir atrás, tentar invadir, né? Ou ele vai te dar informações parciais, ou ele vai te dar tudo, topologia de rede, tudo que possa imaginar. Aí tu vai fazer um estudo e dizer, cara, esse ponto aqui tá crítico, tá? É legal contratar isso, é legal. Tá? Eu só posso, eu posso invadir a empresa de forma legal? Pode, tá? Mas não é sair por aí invadido. Tudo mediante contrato e tudo.
tem bastante empresas que querem esse tipo de serviço, porque isso dá uma visão para a empresa completamente diferente, né? Eu digo porque, eu achei que não tinha tal serviço, achei que tal servidor estava desligado, mas não estava. E aí o cara que vocês contrataram, por exemplo, para fazer o teste de invasão, achou. Eu falei, legal, isso dá uma visibilidade, né, para o gestor, para o dono da empresa, completamente diferente. Fora isso, questão de visão, questão da monitoração, tá? No momento que eu tenho uma monitoração ativa no cliente, eu posso fazer, por exemplo, um discovery de rede, né? Por exemplo, com o Nmap, como eu listei, e descobrir, fazer uma listagem dos hosts, né? Posso rodar isso no switch, posso rodar isso no servidor principal, enfim, né? No topo ali da rede, para poder, cara, quais são os hosts que tem nessa rede? Ah, a gente está monitorando todos ou não estamos? Ah, não estamos, tem servidor aqui. Ah, o que tem nesse servidor? Com o Nmap eu consigo descobrir. Tá? Ah, eu tenho esses serviços, tem portas abertas ou não, mas ressalvo, tome cuidado em rodar essa ferramenta dentro do cliente se tu não está autorizado. Tá? Por quê? Essa ferramenta gera muito barulho também. Ah, Luiz, o que é essa questão de barulho? Requisições na rede. Tá? Porque em alguns casos eu faço as requisições via TCP ou UDP, então são várias requisições. Eu preciso fechar uma conexão para poder obter uma determinada informação. Ah, mas eu posso rodar isso sem gerar muito barulho e sem ser detectado? Pode, tem, há mecanismos, tá? Mas é sempre bom tomar cuidado, assim como o Nikto, né, para descobrir vulnerabilidade web, tá? O WhatsApp também. Pega só do tem um fuzzing nele, ferramenta sensacional. O Nessus, tanto para gerenciar, ter um inventário também, tá? E rodar um scan ali também. Muito cuidado com os scans, isso pode gerar, como eu falei lá no início, muitos falsos positivos. Então é bom afunilar, entender o nicho da empresa, entender os pontos cruciais. O que que eu preciso proteger? O que dentro da minha empresa, né, ou quem, se explorado, se houver alguma tentativa de ataque, pode comprometer a minha empresa. Porque eu falei quem? Engenharia social. Seja por telefone, seja. A gente chama de shoulder surfing, tá? O que que é? Como se tivesse uma pessoa aqui atrás olhando o que eu estou fazendo no meu computador, digitando senha, tudo, ou gravando com o celular, entende? Isso acontece. Então eu preciso, a empresa, né, ou até quem está prestando serviço de segurança, é bom questionar o cliente, né, quais são os pontos cruciais. A partir daí eu já tenho um início do que monitorar, de quem monitorar, né, e aí a gente vai abrangindo, tá? Porque é aquilo, se eu não sei o que monitorar e não estou monitorando, eu vou proteger como? Entende? E outra, dentro disso, o que a gente monitora, logs são muito importantes, né? Se eu não tenho log, eu não tenho crime, né? É aquilo, no log, no crime, né? Tá? Sem log, sem crime, cara, porque eu não consigo, eu não tenho nenhuma informação que possa me atestar quando que o usuário acessou o computador, quando foi executado, né? Toda essa linha de tempo, né? Para poder atestar uma ação maliciosa ou não. Beleza? O OpenVAS, um esquema automatizado, ótima ferramenta, né, é Greenbone, se não me engano. O MISP, que eu falei, tá? Ele tem o banco de dados de vulnerabilidades, fora isso, tem uma série de vamos colocar assim, de aplicações, tá? Até, deixa eu mostrar para vocês aqui. MISP, aqui, ó. Vamos ver se eu consigo passar para cá. Deixa eu ver aqui. Aí. Ops. Deixa eu passar para cá. Aqui. MISP.
compartilhamento de ameaças. O que nós costumamos usar. Cara, isso aqui é open source, não sei se tem a parte paga, tá? Open and free. Vou ficar devendo para vocês. Mas ele tem a questão de inteligência de ameaças. É sensacional, isso eu posso correlacionar, por exemplo, com esses scans que eu vou fazer com as ferramentas que eu acabei de citar. Existem várias outras, tá? Não são as únicas. E acaba entendendo melhor. Aí eu sei que tem um notebook, um Windows que está desatualizado, sei lá, é um Windows 7, por exemplo. Tá? Enfim, não tem nem por que ter um Windows 7. E muitas empresas ainda utilizam. Tá? É um risco enorme. Ah, posso continuar utilizando? Pode, mas isola da rede. Ah, fora isolamento, como até o Gilvão aí falou, troca de sistema operacional. Não tem muito o que fazer, né? Eu prefiro, ao meu ver, né, Luiz falando, tratar esse quesito na raiz, por mais que para a empresa até em um certo ponto seja trabalhoso, né? Mas vai resolver o problema. Né? É resolver, porque temos bastante vulnerabilidade no Windows Z também. Mas eu sei que o meu risco vai diminuir. Diminuindo o meu risco, eu tenho enfim, eu fico, digamos assim, mais tranquilo, porque segurança 100% a gente não vai ter. Nenhuma ferramenta vai garantir isso. Beleza? Então, deixa eu ver aqui onde eu estava. Tá. E como gerenciar? Bom, ter um bom inventário de ativos. Aí é um pesadelo. Como é que eu vou saber o que tem na minha empresa se eu não tenho nada disso? Ah, eu tenho, entre aspas, 100 colaboradores, beleza, mas trocou muita gente, tem notebooks parados ou tem notebooks ligados que não estão sendo monitorados. Ah, trocamos firewall, trocamos roteadores, colocamos outro access point em outro andar, né, entram outros funcionários. E-mails de funcionários antigos ainda estão ativos. Cara, o que está na minha rede? O que está na minha empresa? Né? Se eu não sei como a minha empresa funciona e o que eu tenho dentro da empresa, eu vou monitorar e proteger como? Tá? Isso é muito importante. Luiz, eu preciso ter tudo? Eu falei, não, cara, começa. Começa listando o que tu sabe. Tá? Ah, eu sei, tem uma máquina. Beleza, vamos monitorar essa máquina. Vamos atrás, tá? E aos poucos a gente vai aprimorando isso. O serviço de gestão dessa de vulnerabilidades, tá? É um trabalho de aprimoramento, né? Porque que nem a questão do Folina, a questão do PrintNet Max surgiu há um tempinho, são coisas que a gente acaba tendo que olhar e prestar atenção. Não existe receita de bolo e um patch milagroso, tá? Eu preciso aplicar controle de segurança, seja isolando, seja diminuindo o privilégio do usuário, seja criando, por exemplo, um whitelist de aplicações, né? Um blacklist, né? Por que não? Isso depende da política da empresa, política de segurança, treinamento. Então, é uma série de conjuntos que, junto, né, com essa monitoração, que vão me dar visão do que está na minha empresa, uma visão da minha empresa estar mais ou menos segura, né? A questão é dificultar a exploração, tá? Ah, eu nunca vou ser invadido. Eu falei, tá, não é bem assim. Pode ser que seja difícil, tá? Mas uma hora pode ser que aconteça. O risco tem, tá? Agora, o que eu utilizo para poder travar isso? O que eu utilizo para poder dificultar, né, o acesso de um hacker, de um agente, né, seja externo ou interno? Porque o usuário pode tentar fazer algo interno da empresa, mas ele não tem privilégio. Entende? Aí não tem para onde correr, certo? Então,
o inventário de ativos, a questão dos pontos cruciais e a conscientização. Isso são alguns tópicos, tá? Algumas recomendações. Não é receita de bolo. Beleza? A gente tem muito mais coisa. Frameworks. Isso ajuda, tá? Isso ajuda por quê? Isso ajuda em questão de processo e compliance. Tá? Tem a questão da própria LGPD, tem ferramentas aí que costumam atestar se eu estou em compliance com a LGPD ou não. Não confio 100% nessas ferramentas, por mais que elas possam ser muito boas. Tá? Os frameworks mais bem vistos, o NIST, o MIT Attack e o CyberKillChain. Tá? Qual é a ideia deles? É aprimorar a minha inteligência de ameaças, né, e acelerar essa triagem de investigação. Ah, como assim? É preciso saber, de acordo com a minha monitoração, quais são as possíveis ameaças para a minha empresa. Né? Novamente, voltamos ao mesmo assunto. Tá? Se eu tenho isso e monitoro isso de forma ativa, de forma periódica, tenho um processo muito bem definido, eu estou fazendo meu trabalho. Né? Eu estou verificando se tem uma ameaça ou não, estou verificando se meus hosts estão protegidos ou não, estou verificando se meus usuários têm certa conscientização ou não, né? Eu estou realizando algum bloqueio ou isolamento, eu estou atuando, né? A questão da monitoração é atuar de forma proativa, não de forma reativa. Aconteceu um acidente de ransomware. Falei, cara, normalmente incidentes de ransomware ocorrem por via rede, ou até mesmo já física, eu digo, por pendrive, dispositivo de mídia, mas normalmente via e-mail. O usuário foi lá, clicou no e-mail, e apareceu aquela mensagem, a gente quer tantos bitcoins. E isso se espalha, né? Quando se espalha, acaba sendo um war também, né? Acaba se espalhando por conta própria na rede. E aí tu sente e chora. É, enfim, há mecanismos para sair disso depois que isso é concretizado, tá? Mas a minha proteção tem que ser antes. Eu preciso proteger minha rede, eu preciso conscientizar o usuário, eu preciso proteger as contas de e-mail, seja Gmail, seja Outlook, enfim, a tecnologia que tu estiver usando, né? Seja um Thunderbird da vida, tem empresas que utilizam, tá? Enfim, nada contra, mas eu preciso proteger. Eu preciso criar mecanismo para que não chegue nesse ponto de criptografar, né, os dados do usuário, da empresa, e isso se alastrar pela rede. Então, o ataque veio bem antes. Tá? A gente vai ver essa questão aqui em alguns frameworks, tá? Que é essa questão do NIST, por exemplo. Tá? O NIST traz alguns processos. O MIT Attack já são mais técnicas, tá? De exploração. Mas dá para a gente usar todos. Tá? Não tem problema, um pouco de cada um. Isso sempre adaptado à minha empresa, ao meu negócio. Beleza? Então, passando rapidinho aí, já deve estar estourando o meu tempo já. como eu mostrei lá no início, tá? A questão de identificar, proteger, detectar, responder e recuperar. Tá? Se eu faço o meu trabalho aqui, deixa eu ver, aqui, tá, em identificar, proteger e detectar, sensacional. Eu já consigo me proteger consideravelmente a empresa de uma série de ameaças, tá? Você tem isso muito bem definido. Uma boa resposta de incidentes é essencial, dependendo do que ocorra, tá? Dependendo do nível da criticidade do incidente, eu preciso responder mais rápido ou não, tá? E eu preciso estar muito bem definido quais são as medidas a serem tomadas. E recuperação, tá? Mas tem, enfim, tem uma série de coisas ainda que eu não trouxe, até tentei enxugar mais, que é a questão de quanto tempo a empresa, né, pode ficar fora da rede, digamos assim, né? E quanto tempo a empresa necessita se recuperar de um determinado incidente. Então, tudo isso, há a necessidade de ser visto, né,
pelos gestores da empresa, porque se acontecer algo e eu estou fora, eu não tenho nenhum passo, nenhum, digamos assim, playbook, por assim dizer, né? A gente utiliza bastante no SOC, me dizendo o que eu devo seguir, eu vou responder como e eu vou recuperar como, certo? O Meet Attack, não sei se vocês conseguem visualizar bem, mas a gente tem, esse é mais um processo de como pode ocorrer, tá? De como ocorre um processo de invasão, né? A gente tem acesso inicial, a execução, a persistência, escalação de privilégio, a invasão de defesa, né? Por exemplo, de não ser detectado por antivírus, acesso a credenciais, a questão de descoberta, né? Descoberta da rede, para onde eu posso ir. A partir disso, eu faço um movimento lateral, né? Vou pegar um acesso de um outro usuário, seja para cima, que tenha mais privilégios, ou para baixo, tá? Coleta de dados, exfiltração de dados sensíveis e a questão de controle e comando. Controle e comando, isso já é de, podemos dizer assim, de último estágio, porque daí eu já tenho controle da empresa, tá? Chegando nesse aqui, deu treta, tá? Foi porque lá no início, nesse acesso inicial, eu me identifiquei. Já passou por todo esse processo, chegou aqui, tá? Aqui, persistência, escalação de privilégio, foi efetivado dentro da empresa, tá? O hacker conseguiu escalar privilégio e tocar uma persistência, sei lá, burlar um serviço, burlar, colocar algo no registro do sistema, do Windows, sem poder detectar. Tá, até então eu já passei pelo antivírus, cara. Já foi, entendeu? Antivírus, falha e tudo. E aí eu tenho um grande perigo, né? De ele se alastrar pela rede, descobrir outros serviços, tá, outros servidores, coletar dados, exfiltrar dados sensíveis, e aí manter esse controle aqui para benefício próprio. Beleza? Então, o meu trabalho de monitoração, né, principalmente gestão de vulnerabilidade, é prevenir, principalmente, o acesso inicial. Tá? Cara, é difícil, tá? Mas com a monitoração ativa, eu já consigo ter uma monitoração efetiva aí e, digamos assim, prevenir que o estrago, né, de um possível atacante, aí, seja externo ou interno, gera um impacto significante na empresa. Sabe o que eu tinha, tá? Eles são mais alguns objetivos, né, de um possível atacante aí, a questão de reconhecimento, o weaponization, né, questão de enviar principalmente a questão de phishing, de exploit, o delivery, exploração, instalação, aí já entra na parte de persistência lá do Meet Attack, por exemplo, comando e controle, tá? E ações são, resumindo, os objetivos do atacante, né? Qual é a intenção dele? A intenção dele é causar impacto, né? Realmente criptografar tudo, dados sensíveis, propriedade intelectual, causar imagem, danos à imagem da empresa, é só por ativismo, seja político ou não, tá? Enfim, uma série de intenções, tá? Enfim, é aquilo que eu sempre falei, de nada adianta eu ter todo esse monitoramento 24 por 7, blá, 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 e tudo, aí o usuário vai lá e clica no e-mail e, enfim, né? Todos os meus dados estão criptografados e aí para a operação da empresa. Então, focar em conscientização é bem importante. Enfim, deu, acho que já estamos bem exaustos aí. Não sei se o Márcio está presente ou saiu. Enfim. Imagina se eu ia até perdendo. Só já está dormindo já. Não, não. Então, galera, se vocês tiverem alguma pergunta, todo o meu contato está aqui. Podem me adicionar, me chamar no Telegram, tudo. No privado não tem problema, tá? Tem uma série de grupos lá no Telegram que eu participo. No Discord também. Sintam-se à vontade. Show de bolas. Isso aí, Márcio. Deixa
Obrigado aí pela fala. Pessoal, vou aguardar alguns segundos aqui para as perguntas, né, que a gente tem o delay do YouTube. E se não, vou eu fazer o papel de perguntador. Não tem problema. Estamos aí. Já que demorou, então, faço eu então a primeira pergunta. Luiz, a gente teve um apanhado, né, agora na tua fala de alguns aspectos que a gente viu dentro da disciplina de análise de vulnerabilidades. Tá? E aí tu apresenta ali os tanto as ferramentas quanto os frameworks, né, a gente poder se basear e ter o norte, né, de como fazer, né, esse processo. Dentro da tua experiência, como é que tu tá vendo essa questão dentro das empresas, né, visto que tu tá fazendo esse atendimento, né, as empresas, elas estão olhando para esses frameworks ou elas estão começando a evoluir como, e aí eu tô falando agora como um velho, tá, eu vejo, como eu tenho um pouquinho mais de tempo em TI, né, eu comecei lá no final da década de 90, a segurança, ela começava como uma pessoa de referência, e à medida que o trabalho ia aumentando, né, tu passava a ter time de resposta a incidentes, pessoal que faz segurança ofensiva, pessoal que faz testes programados, né. Como é que tu vê isso nas empresas que tu faz atendimento? Já existe uma maturidade maior, né, por parte dessas empresas, ou ainda o pessoal está tentando entender o que é segurança, evoluindo profissionais de outras áreas para daí começar a formar os times? Como é que tu está vendo isso? Então, falar principalmente da minha experiência, acho que dá para pegar um gancho do que o Gilvan colocou em relação à inteligência de ameaça e tudo, tá? Depois eu vou focar ali, mas... Então, a gente precisa, acredito eu, tá, difundir mais a questão de falar mais de segurança, principalmente em conscientização de usuário, que isso, todas as empresas pecam nisso, tá? Eu falo no sentido geral porque é algo comum, né? Eu vou tirar o todos aí para no sentido geral. E tem tido um movimento, assim, de se preocuparem, principalmente quando houve casos aqui, né, de grandes empresas, sejam tanto públicas quanto privadas, com ataques massivos, né? A gente até brinca assim, mais um órgão do governo que foi hackeado. E o pessoal tem, as empresas têm se atentado. Eu falei, cara, tá, eu preciso investir nisso aí, porque o impacto, há um risco grande, o impacto pode causar na minha empresa é grande também, não posso fugir disso, tá? E a questão de profissionais, até a questão da qualificação, não adianta, eu sempre vou bater nesse ponto, nessa tecla aí, porque a gente precisa de gente qualificada, e aquilo, olhar para o básico, né? Isso vai nos ajudar pra caramba. E o ponto principal dos nossos clientes, a gente tem todo tipo de cliente, né? Aqueles que mais cabeça dura, que não, porque é assim, não vou me mexer, é muito trabalhoso e tal. E de clientes que, não, beleza, vou trabalhar. Tá? O que eu tenho visto do nosso lado, acaba sendo muito mais viável eu ter um parceiro que intermedie isso. Como assim um parceiro? Alguém que vai cuidar da tua infraestrutura, tá? Se o cara... Porque a empresa já está no ramo e já conhece. E eu digo outra. Por mais que eles tenham um nicho específico especializado em infraestrutura, eles têm um déficit de conhecimento de segurança da informação. Ah, mas como assim o cara de infraestrutura não conhece? Não conhece, tá? Então, o nosso papel como empresa que oferece serviço de defesa cibernética e como profissionais é fazer o básico, alertar o básico. De nada adianta eu
fazer uma consultoria, por exemplo, na empresa e dizer que ela precisa de tal ferramenta, tá? Tu falou a questão de processo e frameworks também, que eu lembrei aqui. Ter processos importantes, frameworks vão nos ajudar, tá? Alguns são bem engessados, então a gente for olhar, principalmente as ISOs, tá? Cara, a ISO é um monte de páginas, ISO 27001, ISO 27002, tem a questão, tem a 27037, se não me engano, para a parte de perícia, a parte de forense, né, de coleta de prova digital e tudo. E é aquilo, ou tu perde a tua vida, né, lendo isso e tentando aplicar, ou tu pega os pontos principais e adapta para a tua empresa. Ah, mas tal empresa utiliza isso. Beleza, legal, bacana, parabéns para a empresa, né? Mas a tua precisa, tá? Ter processo definido de gestão de segurança, tá? Seja a questão de tratamento de dados sensíveis, né? De acordo com a LGPD, seja a questão do próprio BioD, a gente pode colocar isso, que fiz, popularizou. Ah, traz o teu celular para a empresa, tá, teu notebook e tudo. Quando vê, meu filho, o risco que tu corre em relação a isso é grande, isso não quer dizer que vai ocorrer, mas eu preciso me proteger. Ah, trouxe, beleza, mas tu vai conectar teu celular, teu notebook nessa rede aqui, não na rede principal da empresa. Legal, já é alguma coisa, já é um tipo de controle, porque as redes não se comunicando, né, pode acontecer o que acontecer aquilo ali, restaura e tudo, pronto, tá tudo certo. Tá? Processo de segurança, quando se trata de gestão de segurança e essa questão de ameaças, principalmente de monitoração, tá? Por exemplo, de um SOC. Gestão de segurança, isso entra na questão dos processos da empresa. Né? Eu preciso saber qual é o nicho da empresa, o que a empresa faz e como é que eu vou proteger meus ativos e informações. Então, isso vai desde o gerente, o dono da empresa, em não ter acesso privilegiado. Ah, mas eu sou o dono, eu quero ter acesso a isso. Falei, meu filho, não é assim. É difícil, tá? É difícil, porque o cara é o dono e ele que manda, bem, né, a grosso modo, tá? Mas é difícil digamos assim, mudar o mindset, né? Vamos fazer uma palavra bonita, mudar a ideia, né, do que o pessoal enxerga como segurança da informação. Então, isso vai desde controle de acesso, atualização de sistemas, quais são as ferramentas que eu estou utilizando na empresa, contratação de funcionário, tá? Entrevista do RH, isso é bem importante, porque no RH, em sua grande maioria, pede informações sensíveis, tá? Então, tu vai compartilhar teu currículo. Desde o currículo, cara, não põe informação sensível no teu currículo. Põe informação que vai agregar para a empresa. Que o RH vai olhar, tire foto da empresa. Isso, exatamente. Foto do crachazinho. Ah, entrei na empresa aqui e tal, olha só. Ah, Luiz, mas isso não tem nada a ver, cara. Quem é que vai pegar o crachá e tudo? Ah, pode ser que a probabilidade seja pequena, legal, mas uma coisa, eu posso ter teu nome completo ou não. A partir do nome completo da tua rede social, meu filho, eu posso achar teu CPF, teu RG, tua família inteira, onde tu mora. Eu posso fazer como eu entender, tá? Ah, mas como assim? É possível, tá? Isso não quer dizer que em todos os casos tu vai atingir isso, tá? Mas é possível, porque até porque se tu tem alguns processos públicos ou alguns concursos, é muito fácil tu achar CPF da pessoa, tá? Enfim, isso eu fico ressabiado porque, poxa, cara, é uma informação sensível. Por mais que seja um concurso público, acredito eu que o órgão, né, responsável por prestar o concurso deva proteger esses dados, né? Então, que nem, por exemplo, a questão do, fugindo um pouco do escopo aí, a questão de microempreendedor, né? Porque tu fica, é o teu nome completo, teu CPF, teu endereço de casa, põe o endereço de, sei lá, de outro lugar. São então, informações públicas que acaba dispondo, né? E, sei lá, posta que eu tô trabalhando na empresa. Legal, cara. Ou posso crachar, borra o nome, né? Faz alguma coisa assim. Ou o ideal é que não poste, né? Poste que tá trabalhando na empresa e tudo, mas porque se eu sei como o crachá é feito, mas ele é com RFID ou sei lá, eu tenho uma credencial lá, eu falei, cara,
Com RFID é tranquilo de burlar, tá? Tem mecanismos para isso. E vamos ser bem sinceros. Utilizando engenharia social, eu entro fácil na empresa. Sendo bem apresentável, dependendo da empresa, com o caixazinho e tudo, a pessoa vai, ah, é funcionário novo. Ah, eu tô perdido, preciso usar o banheiro. Sei lá, utilizando de vários artifícios, tá? Eu consigo penetrar na empresa. E isso faz parte da gestão de segurança, tá? Aí eu já entro mais no escopo, seja de segurança física, né? Conscientização do usuário, treinamento do usuário, para que isso não ocorra, tá? Falando de tanto de inteligência de ameaças e gestão de vulnerabilidades, por exemplo, de monitoração, tá? No sentido geral. Se eu não sei o que eu estou monitorando, eu não tenho como monitorar, tá? Então, a gente parte do princípio de que eu preciso verificar com o cliente o que eu vou monitorar, quais são os hosts, né? Topologia da rede, enfim, uma série de questões que vão me ajudar a ter uma visão. No momento que eu tenho uma visão geral, né, da empresa, eu sei quantos hosts tem, eu sei lá, eu sei qual é o horário de trabalho da empresa, eu sei o que o pessoal mais acessa ou não acessa, tá? Isso, principalmente em questão de logs. Ah, toda empresa vai ter log ativo? Não, eu preciso que eles ativem. Tá? Então, tem essa questão também. Porque a gente acaba pegando os logs, fazendo todo um trabalho em cima disso, tá? Então, eu preciso, é muito bom, e eu acho primordial, entender o que a empresa faz, tá? E a partir disso, ter esse contato com o cliente e informar, olha, a gente tem isso aqui, tá? A gente já achou esse servidor, ou o uso muito comum dessas aplicações, é legítimo? Porque até então eu não conheço o ambiente do cliente. Tá? Eu não sei o que eles utilizam, o que eles não utilizam, a menos que eles tenham me informado antes. Em muitos casos, logo no início, eu vou informar coisas que são falso positivo, ou que o cliente vai achar, cara, isso aqui a gente usa e nem esquenta. Tá? E isso é importante, porque eu vou afunilando a minha monitoração, a ponto de eu chegar a monitorar o que. E dar atenção, né? Focar, colocar os olhos em cima, porque é importante para a empresa. Tá? Eu não sei se eu abordei todos os temas que tu falou, se tiver alguma coisa aí, tu me relembra. Não, tranquilo. Deixa eu te fazer uma pergunta agora que o Gilvan colocou ali da parte de inteligência em ameaças. Ó, com base nisso, como vocês têm feito para gerenciar os processos de coleta e estudo de ameaças para impactar as equipes envolvidas e as tecnologias além dos frameworks? Aí ele coloca na sequência, né, o que se tem visto de forma comum em problemas em cloud, além de credencial pública, né, bot coletando em GitHub, GitLab, configs abertas. Duas questões zonas, né? É, isso é verdade. O João também, aí, quando mexe no bolso, aí é outra coisa, né? Então, verdade. Vamos separar, então. A questão de estudo de inteligência de ameaças e tudo, cara, o que eu tenho, o que alguns profissionais têm feito, tá? Isso eu não tenho trabalhado tanto em cima disso, é uma área que me chama muita atenção, a inteligência de ameaça. Só que eu preciso estar pesquisando. O que eu entendo, tá? Eu tenho uma empresa, enfim, qualquer empresa, eu preciso saber o que minha empresa faz. E eu preciso ver o que está no mercado ou o que está acontecendo no mundo em relação à exploração desse tipo de serviço, tá? Sei lá. Eu sou uma empresa, por exemplo, que aconteceu nos Estados Unidos na questão do gás e óleo lá, que parou o fornecimento. Cara, eu preciso saber se tem gente explorando setores essenciais, né, para um país
e me proteger. Quais são os serviços que estão expostos? Né? Eu tenho alguma coisa que está na internet, eu preciso proteger isso aí. Tá? Reduzir, né? Aplicar controle de acesso, deixar os controles somente para pessoas estritamente necessárias, tá? Que precisam realmente desses acessos. Ah, tá, Luiz, tu pesquisa onde? Beleza, vamos lá. A gente tem como, deixa eu ver, a gente tem mais ferramentas, mas eu vou citar duas, o Shodan e o Sensis, tá? Pode se pagar, então, normalmente o Shodan tem promoção aí, tudo por 1 dólar, 5 dólares, enfim, tá? Acaba sendo barato, então acaba usufruindo muita coisa. Em cima disso, acaba utilizando algumas linguagens dele, alguns dorks, né, por assim dizer, que me permitem verificar se há quais empresas de gás e óleo que estão vulneráveis. Ah, minha empresa está aqui, opa! Então quer dizer que qualquer pessoa que possa utilizar isso aqui possa ver a minha empresa. Falei, legal, interessante. Ah, mas Luiz, isso aqui que está informando não é, cara, eu já protegi. Beleza. Né? Fica monitorando. Então, fora a minha monitoração interna da minha rede, tá? Detectando possíveis comprometimentos. Ah, como assim? Eu tenho um processo dentro de um host lá. Que não tá legal. Eu tenho um usuário normal que está com acesso de superusagem. Cara, o que esse cara fez? Aí tem um software que eu não conheço, né? Ah, eu tenho a minha rede que está sendo inundada de acesso de, cara, é um ataque de DDoS, né? O que que é? É DOS ou DDoS? Depende muito que tem diferença, grande diferença. Ah, é, sei lá, são tentativas de brute forcing num servidor web que eu tenho. Eu tomo cuidado. Uma hora, brute force por brute force eu não protejo, uma hora dá ruim. Dependendo da senha que coloca, de alguns outros controles e tudo, tá? A gente tem plataformas de inteligência de ameaça, tá? Pagas. Eu falei do MISP também. ele é uma ferramenta sensacional. Pode baixá-la, utilizá-la. Não sei se tem VM pronta dele, tá? Eu vou ficar te devendo, Gilvan, mas é um ferramenta que, para início, assim, cara, tu vai se apaixonar. É bem legal, bem interessante, tá? Tem outra diferente do MISP, aí eu vou ficar te devendo. Eu tenho que dar uma pesquisada melhor, tá? Mas, fora Shodan e Sensis, eu posso utilizar o próprio Google, verificar se eu tenho algum serviço indexado e exposto ou não, tá? Eu posso verificar notícias, eu posso pagar, sei lá, um provedor de notícias aí, tudo, que me diga de, cara, a gente tem tal APT, né? Por exemplo, normalmente é uma organização criminosa, né, de hackers, ou eu tenho essa vulnerabilidade que lançou agora, está quente e é focado, sei lá, vamos utilizar como exemplo o Stuxnet, ah, é focado em um firmware que eu utilizo dentro da empresa para controlar a centrífuga. Eu falei, cara, atualiza isso aí, troca o firmware, enfim, ah, mas não consigo. Eu falei, dá um jeito. Porque se explorar pode dar treta e quase deu treta lá, né? Daquilo explode, deu, meu filho, vai pelos ares. E a gente tem tido um grande movimento em relação a isso, tá? Haja visto, por exemplo, a questão da Rússia, da guerra da Ucrânia lá, tá? Cara, fora o impacto físico que a Rússia está tendo, tá? Não estou defendendo nenhum lado aqui, enfim, né? Até porque não tem motivo de ter guerra, tá? Mas falando do ponto de vista cibernético, a Rússia pode causar um impacto muito maior explorando e invadindo eles, né, de uma forma virtual assim, do que lançando foguete, bomba, seja lá o que for. Tá, claro. Ah, mas lançou uma bomba atômica, sim. Vai gerar um impacto grande, não tem jeito. Mas eu posso tirar energia de um lugar. Cara, tirou energia de um lugar, eu vou armazenar mais alimentos como? Eu vou, sei lá, fornecimento de água. É banho, é água potável para se beber, entende? É gás, é óleo, as pessoas vão colocar gasolina como? Eu vou, sei lá, usar o gás como? Então, tem esses setores que, para um país, se isso é afetado, cara, deu, já era. A mesma coisa para dentro de uma empresa. Então, eu preciso identificar,
fazer um trabalho com a ajuda dos frameworks também, tá, Juva? Ah, eu posso não utilizar framework? Posso não utilizar, não é obrigatório, tá? Mas eu preciso ter um processo de segurança da informação que me garanta um processo bom, seja um fluxo legal e que atenda todos os setores e que o pessoal esteja atento quanto a isso. Ah, mas como assim? Eu preciso ter campanhas de conscientização do usuário, né, para que ele possa ser treinado, né, e saber identificar um phishing de um e-mail normal. Eu preciso fazer campanhas para um RH, para o setor administrativo, para não deixar, por exemplo, folhas de funcionários em cima da mesa, para não riscar aqueles quadros, né, ouvidos que eu tenho com informações sensíveis. Porque ah, mas não vai entrar ninguém aqui. Tá, beleza, não vai entrar ninguém, legal. Tá? Mas tu tem cliente entrando, tu tem funcionários novos entrando, tu tem esse movimento, te preocupa. Porque eu posso estar lá querendo... enfim, minhas intenções podem ser as mais variadas. Tá? Não sei se o Márcio caiu aí ou não. Eu posso simplesmente estar visitando outra empresa, mas a minha intenção é roubar os dados. E aí? Aí que fica, tá? Então, voltando, resumindo. O que ou quem na tua empresa pode ser um risco, né, que possa trazer impacto tanto de imagem, propriedade intelectual, possa, quem sabe, falir a tua empresa. Eu preciso identificar isso. Ah, mas eu sou uma pequena, média empresa, não sou visado. Cara, eu vou te dizer assim, tá? Tu é muito mais visado. E outra, é muito mais fácil te invadir do que invadir uma grande empresa. Porque tu nem vai perceber, cara. Nem vai perceber que eu tô dentro da tua empresa ali, eu posso pegar, sei lá, que nem teve as botnets aí, né? Cara, tem botnets aí que infectaram milhares de computadores no mundo todo, vários países. As pessoas nem sabem, são usuários comuns, ou são em pequenas empresas aí que nem se preocupam com segurança da informação, nem... ou acham isso como, né, que já é clássico, né, dentro da comunidade. Ah, segurança é gasto. Eu falei, depende, né? Realmente, o teu orçamento não prevê isso? Eu falei, tá, então vamos a outras medidas, vamos a medidas open source. Não vai ter gasto. O teu gasto vai ser da pessoa que vai trabalhar em cima disso e estudar essa tecnologia e implementar. O gasto financeiro pode ser zero, tá? Pode ser zero. Ah, eu posso montar um ambiente de monitoração só com open source? Pode. Pode, não tem nenhum problema, tá? A gente tem alguns profissionais aí, inclusive enfim, trabalha lá com a gente, cara, enfim, excepcional, todo mundo, né? Então, tem algo dele, tem de outros profissionais, amigos deles e outros, que publicaram artigos referente a isso, né? Até posso achar depois e mandar aí para vocês. Pode, cara, mas aí tu vai ter o gasto do pessoal. O pessoal que trabalha contigo tem esse tempo para dedicar em cima dessa ferramenta, dessa tecnologia, para poder implementar e customizar para a empresa? Ah, tem. Beleza. Pelo menos aos poucos. Ah, não tem. Eu falei, tá, então, para agilizar, vamos gastar, ou a gente contrata alguém de fora que possa implementar mesmo que seja open source, mas a gente contrata um prestador de serviço, né, ao invés de eu ter todo esse gasto interno. E, querendo ou não, acaba sendo muito mais barato, tá? Muito mais barato. O segundo ponto do Giovanni, questão de, problema de cloud e tudo, sim, cara. Não é porque eu tô na cloud que eu tô seguro, tá? A gente tem, principalmente... Acho que é o Montoro que fala disso, se eu não estou enganado, tá? Bastante sobre a AWS. O provedor de cloud tem as suas responsabilidades, e tu, como contratante, né, também tem. Se eu contrato um EC2, né, um Blob Storage na Azure, ou, enfim, seja lá o que for, se é um servidor, eu sou responsável por toda a segurança. Responsabilidade da empresa é me manter aquilo rodando, tá? E pronto.
manter a disponibilidade. Agora, confidencialidade dos dados, integridade, né, a gestão do sistema operacional do que está ali, dos serviços, é minha, ponto. Ah, mas eu estou rodando, por exemplo, um SaaS, que é um serviço, né, a aplicação como serviço. Beleza. Ainda assim, há pontos que eu preciso cuidar da minha aplicação. Minha aplicação está exposta assim para todo mundo. Posso aplicar controle de segurança no SaaS? Pode. Tá? Então, a responsabilidade da empresa é garantir aquela plataforma ali para rodar minha aplicação, independente de seja Java, PHP, Node, JS, enfim. Subir a provedor de cloud que se vire, tá? Eu só quero um endpoint lá para poder me conectar. Show, mas como é que eu vou controlar? É para todo mundo? Não é? Tem mecanismo para isso. É para todo, é para o mundo todo. Eu falei, não, é só para o Brasil. Eu consigo aplicar controles de localização, tá? Isso é bem importante também. Que nem eu estava falando com os colegas até na OAB. Eu falei, cara, eu fico monitorando, por exemplo, logins, né? Que acontece muito. Que a gente chama de comportamento de eu sou o Superman Behavior, tá? Que é algo. Eu loguei aqui nos Estados Unidos ao mesmo tempo, ou em curtíssimo espaço de tempo. Não tem como sair do Brasil para os Estados Unidos tão rápido assim, né? Ah, mas foi acesso de VPN. Eu falei, tá, como é que eu identifico isso que é um acesso de VPN? Tá? E outro, como é que eu identifico que os meus dados não foram vazados? Então, a gente tem toda essa questão. Agora, se eu faço bloqueio, né, para ter um acesso somente no Brasil, e porventura eu identifico um acesso lá fora, digo, opa, foi vazado, dados não foi? Ah, foi. Então, eu preciso escolher a conta de não. Reseta a senha e tudo, aplica um MFA, né, múltiplo fator de autenticação, protege essa conta aí. Né, tira alguns privilégios, por exemplo, enfim. E a questão do Git, do GitHub e tudo, cara, hoje tem a conta free, se não me engano, ela permite que tu tenha projeto privado. Põe privado, deixa privado. Agora, se é uma pesquisa que tu tá fazendo, até, não sei se tem polêmica em relação a isso, aí quem é desenvolvedor vai poder, principalmente até de segurança, vai poder me informar melhor. Ah, eu tô desenvolvendo um malware aqui para pesquisa e tudo mais. Falei, cara, vai liberar para todo mundo. Tu quer que todo mundo utilize? Ou tu quer isso que seja, sei lá, visado pela comunidade, até por pesquisa? Tu pode colocar aquilo, isso dependendo do teu desenvolvimento, de é para fins acadêmicos. Tem muito malware no GitHub, então tu pode baixar, e tu tem plataforma somente para isso, tá? Com tempo, com samples e tudo, templates. Aí tu, digamos assim, tu te isenta da responsabilidade, tá? Mas, querendo ou não, muitos desses bots aí, ao meu ver, tá, exploram repositórios abertos e eu vou te dizer, tem repositórios abertos de empresas, de coisas realmente confidenciais aí que não deveriam estar, tá? Mas o ideal é que fique fechado e tu convide pessoas a colaborar, né? Aí são... Aí tu tem esse controle, tá? E, enfim, acho que conseguir responder qualquer coisa aí, podem perguntar, galera. Não tem problema, não. Show de bola. Luiz, eu sempre faço uma pergunta para os convidados. Sim. Além das questões de carreira, desenvolvimento que tu acabou falando no início, a minha pergunta é meio que de... Tu olhando para uma bolinha de cristal, o que tu enxerga com relação a futuro em defesa cibernética? Na semana passada, um colega nosso, né, que estava falando, que era o Ederson, ele disse que a parte de Threat Intel, né, ou seja, inteligência em ameaças, que ele vê como a tendência, aquilo que ele vai ter que perseguir, né, com conhecimento diário. Tu que vem da área de sistema, né, que já enxerga tanto a parte de infra quanto também a parte de código. O que tu enxerga de tendência daqui para frente? Baita pergunta. De grande ou de boa? Tô brincando. Então, desculpa.
Cara, a inteligência de ameaça sempre vai ter, não vai acabar, digamos assim, né? É, digamos assim, tá no momento hype, por assim dizer, tá? E eu digo outra coisa, não é de agora. Exército faz isso. Eu preciso saber, cara, eu preciso saber o que o meu inimigo tá aprontando. O que o cara tá fazendo, tá se movimentando pra onde, né? Se você não leu, leu A Arte da Guerra, né? É Sun Tzu, enfim. Sensacional, cara. Isso dá para aplicar na parte de segurança direto, direto, direto. Inteligência de ameaças, tá? E até na defesa cibernética também, né? Essa questão de SOC, de Blue Team, tá bem começando a se difundir, tá? Que a gente tem um, digamos assim, algo muito inflado na questão de pen teste. Pen teste, teste de vazão. Pessoal quer explodir. Não quer saber te defender. Então, essa questão de Blue Team tá legal. E outra coisa que eu vejo, tá? É essa mescla. Ao invés de separar Blue Team e Red Team, né, que são coisas diferentes de um pentest, tá? O pentester tá dentro do Red Team. Não são questões diferentes. É essa mescla que daí acaba tornando o tal do Purple Team, né? Que eu tenho um pouco de conhecimento de defesa e um pouco de conhecimento de ataque. Eu acho isso mega importante porque eu consigo ter um know-how de como isso pode ser explorado e como eu posso me defender. Se eu sei como isso pode ser explorado, né, ao invés de simplesmente executar um patch, aplicar um determinado controle, eu falei, não, cara, beleza, eu apliquei isso, mas eu tenho outro vetor de ataque. E aí? Entende? Porque, querendo ou não, o cara não vai deixar de tentar invadir tua empresa, não. Ele vai descobrir algum meio. Então, essa questão de bastante gente vindo para a área de pentest, a questão do Blue Team ser difundida, inteligência de ameaças é algo legal. A gente tem fora inteligência de ameaças, não sei se é esse termo. Enfim, posso estar enganado, confundindo inglês com português. Mas se tu colocar inteligência de ameaça ou threat intelligence no LinkedIn, vai ter bastante vaga para isso. Bastante vaga para isso. Tá? Porque é uma área de pesquisa. Não tem receita de bolo, não tem nada. É isso, né? Algo concreto, assim, digamos. Tem um livro bem interessante. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui, rapidinho. Que é. Eu tenho ele, tá até na Amazon e tudo. Ah, esse, deixa eu ver, se não me engano, é este aqui. Que é o Threat Hunting, né? O Hunt de ameaças. É, Practical Threat Intelligence and Data Driven. Cara, depois eu passo o link pra ti, mais pra compartilhar com o pessoal. Baita livro, ele explica essa questão do deserto, das forças armadas, né? Pra assim dizer, não só do exército, né? De inteligência de ameaça não vende agora. Então é aquilo, eu preciso entender o inimigo, tá? Uma, esse inimigo tá me visando? Ah, ele tá, né? Ele tá, então eu não sou o único, tá? Então eu preciso criar mecanismos em cima disso para poder me proteger. A área é muito boa, falta profissionais nessa área, tá? É um nicho, pode se especializar nisso, né? Em SOC, né? Centro de Operações de Segurança, que na verdade vai muito além. Tem muita coisa que eu falei aqui, né? Algo bem complexo. Eu posso simplesmente, por exemplo, sei lá, eu, uma pequena empresa, ter um Zabbix lá, por exemplo, para ficar monitorando questão de rede e tudo, já é algo legal. É isso que eu preciso. Eu falei, beleza, cara, eu tenho uma visão. O importante é tu ter uma visão da tua empresa. O que que tem na tua empresa? Tem gente atacando, não tem? Quais são as vulnerabilidades, né? O que que eu preciso fazer? Porque se tu não tem visão disso, tu não sabe o que proteger, tu não vai proteger. Se eu não conheço, eu não protejo. Pronto, ponto. Ah, por onde começa? Cara, começa pelo começo. Né? Bom, utilizando esse termo, o que que tu conhece? Aí eu conheço isso. Eu falei, é pouco, quase zero, não interessa. Vamos começar por aqui. E aí a gente vai evoluindo. Não adianta a gente querer abraçar o mundo, né? Querer proteger tudo, ou querer invadir tudo, enfim. Eu preciso ter algo organizado. Tá? E, enfim, de tendências, cara, é a questão da LGPD, né, quando foi sancionada aqui,
as questões de gestão de segurança, as questões do próprio Blue Team, né, de um tempo para cá, que nem eu falei, está inflada essa questão de teste de invasão, né, de pen teste, não que não seja importante, é importante que é para essa área, cara, vai, né, é uma área muito boa. A questão financeira também, dependendo se for, paga bem, tá? Então, são áreas que, quanto mais tu te especializar, quanto mais bom serviço tu prestar, cara, tem. Tu vai ser requisitado, tá? Então, acho que essas são, eu diria que essas são as possíveis áreas em ascendência, tá? Em crescimento. Não tá tão difundido assim, tá? O Blue Team está crescendo bastante, tem a academia do Blue Team aí, sensacional, né? Eu acho que a gente tem até curso de pós-graduação, acredito, tem no Senac de gestão de segurança, se não me engano, e outras, né, procurando trazer um know-how aí e mostrar como é que está o mercado, né? Para a galera aí, que eu acho mega importante, porque antes do outro fazer uma graduação de segurança de informação, né? E segurança de informação, digamos assim, né? Na verdade, é mais de redes, né? Então, faria uma engenharia da computação, uma análise de sistemas, e esses cursos abordam muito pouco, de uma forma muito rasa, a parte de segurança, tá? Diferente de tu estudar, por exemplo, uma certificação, claro, diferente de tu estar no mercado de trabalho. Então, não tem. Eu acho que, acredito eu, cresceu bastante, né, cursos especializados nisso. E isso só ajuda, são grandes cursos de qualidade, que daí só formam profissionais aí que, né, vão nos garantir, digamos assim, né, que eu tenho alguém especializado aqui que vai saber o que fazer se der alguma treta, né, se der algum problema. Excelente. É isso Deixa eu aí. ver se tem mais perguntas aqui. Não tem mais perguntas. Beleza. Luiz, então, só tenho a te agradecer, Eu que né, agradeço. Ótimo, imensamente. papo. Excelente o papo, excelente o apanhado teórico que tu fez. Cara, assim, tu resumiu toda a nossa disciplina numa apresentação, sabe? Foi muito enriquecedor. Tu trouxe uma série de coisas que a gente sequer aborda ali na disciplina, né, que são aqueles serviços tipo o MISP, né, os mecanismos de busca ali, o Xodó e o Senses, que o Xodó até eu comento em aula, mas o Senses eu sequer comentei, né? Então, assim, excelente assim o teu apanhado conceitual, né? E a gente só tem a agradecer pelo teu tempo, pela disponibilidade, né? Agradecer ao pessoal também que ficou até agora, às 22h07. Essa é a hora que a gente encerra. A gente tem aula até às 22h. Então, mais ou menos nessa. Preenchemos toda a aula. Preenchemos toda a aula. Excelente. Luiz, muitíssimo obrigado, tá? Te desejo sucesso aí nas tuas jornadas profissionais, tá? Igualmente. E só temos a agradecer aí. Esperamos poder te convidar em outras oportunidades também, Claro, né? A gente estamos tem agora combinados. o curso rolando aí, tem outras disciplinas acontecendo, então vai ser bem Poxa. bacana te ter aqui novamente, tá? Então, teremos aí só chamar, não tem problema não. Hoje a gente se encaixa, a gente dá um jeito. Com certeza. Tá? Valeu, pessoal, Muito, pelo apoio muito aí. obrigado. Obrigado a Aguentar esse negócio aí todos. dormindo aí. Não, capaz, E imagina. é isso. Valeu então, gente. Super Valeu. abraço aí, obrigado, tá? E vamos encerrando aqui a nossa live. Valeu. Valeu, valeu, galera.